Ele ou Salvador? Mano. Oi. Só quero falar do presente que eu ganhei. É, cadê? Pou! Não, daí. Não, esse é um presente que a gente tem que mostrar. Ah, antes de falar do nosso convidado, eu quero falar do rapaz que veio trazer um presente aqui pra mim. É, porque não é qualquer presente. Não é. Ele que é... Mostra só a sacola, tá bom? Só a sacola. É, o que aconteceu? A galera cansou? Mano, ontem caminho? A gente foi assistir o jogo do Corinthians, né? Oh, que jogo, hein? Esquece. Que jogo. Foda. Corinthians e Boca Juniors. Olha e aí, a gente chegou lá, do nada chegou o Rariel, o Águia, o 01. Que belo óculos, aquele filho da puta. Ele tava de Juliette. Aí eu falei assim, caramba, Rari, da hora. Eu falei, mano, é nóis, pá. Aí do nada, a gente conversando, chegou esse Blue, falei, caramba, outro Águia. Barrichello tava lá também. Roubinho, Barrichello, Águia. Outra Águia. Aí você olhou pra cima, quem tava lá em cima? O que ele fez? O que ele fez? O Rodrigo olhou e fez... Ei, vocês aí. Ele só olhou e falou assim, ó... Conheço essa batatinha aí. Ele olhou e falou, pô! Eu falei, quem foi? Ele, fudeu! Ó, aí ele falou, vou amanhã fazer uma visita lá, que meu amigo vai lá. Vou te deixar um presente. Eu falei, caramba, sério? Mano, vou só mostrar que isso aqui é lançamento, viu? Tem que valorizar. Ô, Gabriel, pega lá o meu, por favor. Esqueça. Eu não vi o seu, deixa eu ver. Não, mano, mas vê de... Mano, que tênis bonito. Cartão de crédito do Rodrigo, eu falei pra você, se passar na Mercedes ali, ó, passa uma GLE fácil ali, na aproximação. É isso, mas ó, a gente tá aqui pra apresentar o nosso convidado maravilhoso, que a gente tava querendo trazer há muito tempo. Verdade. E a galera ficou maluca, viu, quando a gente anunciou você. Ah, é? Deive Leonardo, como é que você tá, meu irmão? E aí, mano, tudo bem? Beleza, cara? Bom, tudo bem demais. Tô muito feliz de estar com vocês aqui. É, confesso que pra mim é diferente, né? Eu estou nervoso, eu falei pra você. Eu fico nervoso. É perante Jesus, sério mesmo, eu fico nervoso. Sério? Eu fico nervoso. Aí tá dando pigarro, então pô, você tá nervoso. Até acabar o pigarro, vai demorar, porque eu tenho que me ambientar. Entendi. Mas eu tô muito feliz de estar com vocês. É, vocês têm feito um sucesso muito grande. E, cara, como eu tenho uma mensagem, o que eu faço é carregar uma mensagem, eu tenho que estar em todo lugar. E estar aqui, pô, é muito maneiro, porque vocês alcançam uma multidão de gente, vocês são fenômenos hoje. Então, cara, pô, fico muito feliz de poder estar aqui, fico honrado pelo convite. Vai ser maneiro poder conversar com vocês e... Tá maluco. Ouvi-los também. Não, você falar que tá nervoso pra mim é surpreendente, porque você, pô, você prega pra... Posso falar que é uma pregação, né? É, não, claro, uma pregação. Você prega pra... Já pregou pra quantas pessoas, o máximo, assim, ó? Cara, hoje a internet tira um pouco isso, né? Você fala pra milhões de pessoas, mas pessoalmente, 60 mil pessoas. É. Nossa, onde foi isso? Estádio. Imagina, mano, 60 mil cabeças. Ele fala normal estádio. Ah, o estádio. Não, mas posso falar uma coisa engraçada pra vocês, de verdade. Eu não fico nervoso pra pregar. Por quê? Eu fico muito mais nervoso assim, conversando, sabia? Sério? Não sei, eu acho que... É o Espírito Santo que te toma, pai. É, com certeza. Eu sou entendedor da igreja, viu? Você cuidado com ele. Você respeita o Igão, pô. Que isso, aí falou bonito. Então, hein? Mas ó, concordo com você. Lá, eu sei o que eu vou falar. É, eu já tenho uma palavra. Aqui é uma conversa, né? Então, e tem uma responsabilidade muito grande. Tudo que a gente fala aqui, tudo que vocês falam, tem uma repercussão muito grande. Não tem... não é um ambiente fechado, né, cara? Então... aqui é uma pauta livre, então por isso que eu acho que eu fico um pouco mais tenso, assim, talvez. Não sei. Fica à vontade. Mas não é, calma aí, mas também tem que ter uma responsabilidade pra falar, vai, sei lá, pra 60 mil pessoas, às vezes pra uma só, que chega ali, te pede uma palavra. Quando você vai pregar, não tem diferença de número. Pode ser 1000, pode ser 100 mil. A palavra tem que ser igual, tem que ser a mesma, tem que ser do mesmo jeito, com a mesma vida, com o mesmo amor. Porque senão, você fica refém de grande público e quando você está conversando com poucas pessoas falando do evangelho, às vezes você não entrega tudo que deveria entregar, fala tudo que deveria falar. Então não tem isso não, eu concordo com você. Tem que ser 100% sempre. Vou te fazer uma pergunta bem nada a ver, assim, pra você me responder. Por exemplo, existe pregações que você sai da pregação, você fala... Puta, eu não consegui transmitir tudo que eu queria. Existe isso na sua carreira de, tipo assim, ter noites que... Ter apresentações que você fala, puta, aquela ali não foi legal, ou aquela ali foi a... Tem isso com você também? Então, qual que é a questão? No nosso caso, normalmente a gente mede isso pelo resultado, né? A gente olha as pessoas, a reação das pessoas, e às vezes as pessoas não estão tão conectadas com você, a impressão que dá, né? Então, por exemplo, se você vai para lugares onde as pessoas são mais assim... empolgadas e tal, dá a impressão que aquilo ali é um grande resultado que você teve na palavra. E tem lugares que as pessoas são mais tímidas. Então, se você ficar refém disso, você vai ter essa percepção. Pô, acho que eu não entreguei o que eu deveria ter entregue e tal. Mas o que eu acredito é o seguinte. A palavra ela é suficiente. Ela tem frutos que a gente não consegue ver na hora, que vai, a pessoa vai para casa, vai dentro do carro, aquilo vai remoendo dentro do coração dela. Às vezes aí, aquilo que você falou naquele dia... vai servir talvez um mês depois. Daqui 10 anos, talvez. Então, tá, pode ser, pode acontecer. Então, esse resultado meio que ele não existe. Ah, pode ter, por exemplo, ah, cara, eu deveria ter falado mais isso. Isso acontece. Uhum. Deveria ter falado esse exemplo, alguma coisa assim. Mas como a gente está muito tempo fazendo o que a gente faz, hoje é um pouco mais difícil, assim, disso acontecer, sabe? E eu confio muito naquilo que eu tô falando, sabe? Na palavra e tal. Então, se falta alguma coisa, eu sei que na verdade não faltou nada. E... Deus tá no controle, o Espírito Santo tá no governo, entendeu? Isso, moleque. E... ó, antes, Mítico, da gente engrenar, porque vai engrenar, viu? Pô, eu tô curioso demais. Eu vou fazer o nosso merchandising aqui, que a gente precisa também faturar. Vamos falar da Blaze.com, que é uma maneira de você garantir uma graninha extra aí, certo? Mas lembrando que você tem que ser maior de 18 anos, certo? E sempre jogar com responsabilidade. O QR Code tá na tela, link na descrição, conheça a Blaze.com. Há 2 tipos de jogos, o Crash e o Double. E lembrando que o seu depósito até R$1.000 dentro da plataforma dobra. Então se você chegar lá com R$100, vira 200 na mesma hora. Chegou com 1.000, vira 2.000. Então garanta uma graninha extra, jogue com responsabilidade. Maiores de 18 anos, aceita Pix e cartão de crédito, Blaze.com, Mítico, já. Vem com a gente, nem gaguejou, hein? Falando isso aqui todo dia? Respeito, pai. Você tem um canal no YouTube que tem alguma galerinha lá, né? Você criou ele quando? Você criou o canal quando? Cara, eu comecei o YouTube em 2012. Nossa, mano. Mas, bom, tem uma história, né? Eu comecei em 2012 com um projeto, com uma forma de trabalhar o canal. E 2017, quando... 2017 para 2018... meu filho nasceu, meu filho mais velho, João, então 4 anos atrás. E em janeiro, basicamente, Deus mudou no nosso coração toda a ideia do que a gente vinha fazendo, a forma, e a gente não tinha constância. Então, para vocês terem uma noção, há 4 anos atrás a gente tinha 5.000 inscritos no canal do YouTube. Nossa, mano. Que é recente, 4 anos até, né? Então, aí hoje a gente tá com um número bem considerável. Você ficou 7 milhões? É, 7 milhões de alguma coisa. Nossa, muita gente. De pessoas e há 4 anos, né? Então foi um milagre de Deus muito grande, assim, cara. Porque eu tava nos Estados Unidos com uma realidade bem diferente de tudo. Aconteceu várias coisas, nasceu meu filho. Basicamente, a gente não tinha muita perspectiva para voltar, sabe, pro Brasil. Eu tinha aberto mão do meu emprego. Cara, foi uma coisa assim que foi Deus que fez, na verdade, sabe? A gente estava vivendo um período onde a gente experimentou o que significa fechar as portas, sabe? Quando Deus fecha as portas, você não tem para onde correr, o que fazer. Eu tava nessa situação. Mas o que aconteceu? Cara, eu trabalhei 7 anos em rádio. Trabalhava em rádio, já pregava o evangelho, já fazia tudo que eu faço agora, tudo igual. Só que dentro de uma realidade, dentro de um contexto. Quando meu filho foi nascer, a gente foi para os Estados Unidos, por uma direção que Deus havia dado para nós. Nessa de nós ir para os Estados Unidos, tudo que a gente tinha aqui ficou para trás. Então eu tive que abrir mão do emprego na rádio, eu tive que basicamente fechar as agendas que a gente fazia na época. Para recomeçar lá. Para recomeçar lá. Só que a gente não sabia o que, como, é outra realidade. Então, quando nós estávamos... foram na doideira pra lá? Já a gente foi tentar por, a vida? A gente foi por uma palavra, a gente não foi pra morar lá, a gente foi só pro nosso filho nascer. Eu nunca quis morar lá, nesse período. Era pro meu filho nascer, só por isso. Alguma coisa, cara, por isso que eu digo, eu creio muito naquilo que eu prego. Então, foi uma direção de Deus pra nós. Não tem a ver comigo, não é porque eu quero morar nos Estados Unidos agora, ou ano, daqui 10 anos, eu não sei. É pro meu filho, alguma coisa que vai ser na vida dele, vai ser necessário e vai fazer sentido lá na frente. Hoje eu não entendo muito bem. Nossa, mano. A gente foi por isso. Então, a gente foi pra lá. Quando meu filho nasceu, as portas estavam fechadas já no Brasil, porque as pessoas estavam com essa ideia. Eles vão morar no Brasil, não vem mais pra cá. E, cara, a gente tinha que voltar. E aí, quando a gente tava pra voltar, isso era perto de fevereiro, a gente foi em dezembro, era perto de fevereiro, e aí, cara... numa cozinha, na casa de um casal de amigos nossos que recebeu a gente lá. A gente não tinha condição de ir para os Estados Unidos, a gente não tinha condição de nós fazer o nosso filho nascer lá, não. A gente ganhou tudo, de presente. Caralho. É. E aí, cara, na cozinha, assim, o senhor falou comigo, me fez ver o projeto que eu gravaria quando chegasse no Brasil. De lá, da mesa onde eu tava, eu peguei o telefone, liguei para um amigo meu que trabalha comigo até hoje na equipe, que é o Nicolas, e falei, Nick, eu quero gravar uma série de mensagens, o tema da série vai ser direção, queria gravar dessa forma, o que, que você acha? Dá pra fazer? Dá pra fazer, beleza, quanto? R$ 1.800, eu não tinha esse R$ 1.800, aí eu falei, tá mano, eu vou dar um jeito, aí liguei pro meu outro amigo que tinha um restaurante, uma parte superior que podia me emprestar, falei, mano, me empresta pra eu gravar aí? Falou, mano, pode usar o Maicon na época, então foi assim que começou, cara, eu voltei pro Brasil, tinha 30 pessoas na gravação, 30 pessoas na gravação, todo mundo sentou no chão, eu sentei no banco, não porque eu queria, porque eu gravo sentado no banquinho, não sei se vocês já viram. Essa não. Não, eu gravo tudo no banquinho, todas as séries, gravo no banquinho. E aí, eu não, que não é que eu queria que isso fosse uma identidade, é porque não tinha lugar para as pessoas sentarem, então eu tive que sentar no banquinho, senão as pessoas iam ficar com dor no pescoço. E cara, aquilo ali mudou a minha vida para sempre, sabe, ali... Deus começou a fazer, cara, Deus começou a soprar, as pessoas começaram a receber as palavras. E eu me lembro, cara, quando o primeiro vídeo bateu 10 mil visualizações. E eu falei pra minha mãe... Você não imaginava. Mãe do céu, olha que coisa doida, cara. Ó, tamo famoso, né? Tipo assim, meu Deus, 10 mil pessoas. 10 mil, é. Eu sou de Joinville, a minha cidade tem 600 e poucos mil habitantes, né? Falei, mãe, 10 mil pessoas. Aí a minha mãe, eu me lembro que ela acordou um dia assim, me ligou, brava, cara. Filho, entra no teu canal do YouTube lá e descobre quem deu um dislike no teu vídeo. Que absurdo! Mal sabia ela o cenário que nós estávamos entrando. Mano, então... É, mano, assim começou tudo. Caraca, mas... Antes seu canal, então, não era de evangelho, então? Não, sempre foi. Sempre foi? Sempre foi. Só que você não tinha uma constância. Mas não tinha constância, não tinha um formato. Tá. Então, basicamente... Ah, e obviamente, né, cara, as palavras que Deus colocou no nosso coração para aquele início... foram muito importantes para começar também da maneira correta. E foi também de maneira extraordinária. Eu estava dentro do carro, indo para uma cidade perto de Nova York, onde a gente estava, um trecho de 2 horas, e todas as mensagens eu escrevi no carro naquele dia, 10 mensagens. Caramba. Em 2 horas, né? Mano, que doido isso, cara. E me lembro de chegar e ligar para minha esposa chorando e falar, amor, Deus me deu as 10 mensagens. Tá tudo escrito, tá tudo aqui e tal. Caraca, e ela? Ah, ela falou, bom, ela ficou empolgadaça, né? Mas a gente não sabia o que ia acontecer. Mas seu moleque já tinha nascido? Meu menininho tinha acabado de nascer, o João. Por isso que eu digo, cara, que filhos, eles são marcos de estação na nossa vida, sabe? Então, quando o João nasceu, foi esse mover que aconteceu na nossa vida, que mudou a nossa história para sempre. Foi o start. Quando meu filho Noah nasceu, foi a pandemia. Então, foi o refúgio da nossa casa. A gente tinha um bebezinho. Ele nasceu em dezembro, o Brasil fechou em março, né? Então, foi o refúgio da nossa casa. E agora a minha última filha nasceu, a Serena. Então agora a gente acredita, crê muito que tem um novo tempo vindo. A gente já tá tendo os flashes assim, sabe? Do que Deus tá fazendo. E quando você descobriu que você tinha esse dom, que você... Quando você começou a trabalhar com isso, vamos dizer assim? Então, a minha formação acadêmica é direito. Não tem nada a ver com o que eu faço, né? Nossa, nada a ver. É, nada a ver. Mas eu nasci num lar cristão. O Igão também tem alguma coisa com a igreja ou não? Então, meu irmão, a minha situação é a seguinte. Eu cresci num ambiente bem brasileiro, assim, né? Católico. Então, onde a minha mãe, tipo, tem que ir pra igreja de domingo e tal. Só que eu nunca gostei, pra ser sincero. Eu ia na igreja católica, eu não gostava, achava meio monótono e tal. Uhum. É, moleque, né? Criança. Sim, normal. Criança. Aí eu, tipo, não... A perspectiva é diferente. Quero brincar, quero... E aí minha mãe, tipo, não, você tem que ir pra igreja, etc. Óbvio, sempre ouvi ela e obedeci. Só que aí nunca fui muito apegado à igreja quando era criança, não. Até... Desculpa, mãe. Até não fiz a catequese que ela queria que eu fizesse. Eu ia jogar fliperama. Desculpa, mãe. Aí eu deixava minha irmã lá e ia pro fliperama. E eu falava pra ela. Falava, ó, não gosto. Ela falou, mas por que você não gosta? Só que ela achava, mano, ele não gosta, ele é do capeta, né? Eu falei, não gosto porque eu não gosto de estar lá quietinho e tal. Não que eu não gosto chato. Do que... É chato, eu não gostava. Cara, eu vou te dizer uma coisa que é super normal que você fala, que você tá falando. E é a história de milhares de pessoas. Por conta de uma coisa, a sua mãezinha, ela é uma mulher muito inteligente porque ela tá certa em ter feito isso com você, porque isso é importante para a construção da vida de um indivíduo. A vida e igreja, ela é extremamente importante, por mais que você possa achar monótono ou qualquer coisa do tipo, ela é importante. Mas, cara, a coisa mais importante que o ser humano pode ter não é uma experiência com a igreja, é uma experiência com Jesus. Então, aí entendeu? Foi então, quando você coloca... uma coisa antes da outra, basicamente ela não faz muito sentido. Claro que a igreja é um excelente lugar para você buscar uma experiência com Jesus. Aí foi quando eu fui crescendo, tal, fui ficando adolescente, etc. E aí eu tive minha primeira namorada e ela era evangélica. E ela, ah, vamos na igreja comigo? Eu falei, óbvio, vamos. Fui lá, de primeira... Caçador, aceita qualquer proposta pra continuar. Vambora, vambora. Não, mas eu vamos, pá. Aí de primeira, eu confesso que eu dei uma assustada. Porque era completamente diferente do que eu conhecia. Você foi numa igreja pentecostal? Fui, cara. Ah, mano, eu fui no Deus e Amor, na Deus e Amor. Caraca, mano. Primeira vez. Foi numa igreja bem pentecostal. É uma igreja seríssima, muito antiga do Brasil já. E aí eu lembro de estar no culto e tal. Só que pra mim era muito novo. Eu não quero que a galera ache que eu tô zoando ou brincando e tal. Mas aí eu tava no culto, assim, e era uma coisa muito diferente do que eu tava acostumado com a missa. Uhum. A missa é aquela coisa... E aí o pastor pregando, altão, falando alto, em línguas e o caramba... E aí a mulher na minha frente deu uma caída e eu dei uma assustada, né, mano? E eu não sabia dessas coisas. E aí eu fiquei assustado, assim, quieto, tipo... Pelo amor de Deus, alguém ajuda essa mulher, tá passando mal, mano. Bonitinho. E a minha namorada da época, tipo assim, não, tá tudo bem e tal. E aí veio geral nela, assim, começou a orar. Eu falei, meu Deus, mano, ela vai morrer logo no meu primeiro dia, mano. Na minha iniciação. Eu falei, mano, os caras não vão deixar mais eu entrar na igreja. E aí depois ela aceitou comigo, conversou, etc. Falamos de Bíblia pra caramba. E aí, só que eu tinha uma parada com meu pai... Meu pai, ele sempre leu a Bíblia bastante antes de dormir. Meu pai nunca foi muito de muita igreja, mas ele sempre gostou de ler a Bíblia. E ele falou, ah, lê, Igor, é legal, esse livro é importante, tá? E eu gostava de ler, e eu li bastante a Bíblia. E aí, quando eu conheci a igreja evangélica, eu gostei mais, eu me senti mais atraído. Acho que eu também tinha mais a cabeça no lugar também, né? Tipo, não era mais uma criança. Também tava num lugar onde tinha pessoas iguais a mim, tipo, já tinha bastante jovens, conheci uma igreja legal, comecei a frequentar. E aí eu gostei de algumas coisas, às vezes ficava meio assim com outras, mas tipo assim, falei, caramba, eu entendi meio a minha situação com Deus. E aí uma vez tive uma experiência bem legal, de que eu aprendi que não necessariamente, óbvio, é muito importante ir pra igreja, não critico quem vá, mas eu não necessariamente precisava estar dentro de uma para conversar com Deus, ou ter uma aproximação, ou algo do tipo. E aí foi onde eu tive algumas experiências. E aí o Mítico já teve algumas visões, né? Muito louco. Eu quero que já você fale pra ele. Muito louco. E aí foi aí onde eu me dei um start. Falei, caramba, a igreja é importante, é muito legal. Mas se eu não concordar com uma coisa ou outra, eu também não preciso virar as costas e... Não, aqui não presta. Porque eu acho que é normal você tá num lugar onde, tipo... Ah, não concordei com isso. Mas tá, não é isso que vai te fazer virar as costas pra Deus, algo do tipo. Mas também mostrar que também você pode procurar Deus dentro da sua casa, dentro do seu trabalho, ou... Eu acredito nisso. Existe uma coisa muito importante, até por isso que isso faz parte da minha história com Jesus também. Porque eu também nasci numa família tradicional brasileira, que tem... porque o que é o tradicional do brasileiro? Uma família com origem, origem cristã, seja ela católica ou evangélica. Sim. Né? Então eu nasci numa família um pouquinho diferente, mas evangélica. Então eu fui criado na igreja, meus pais, tudo na igreja, tudo certinho. Vocês sabem como funciona a igreja evangélica, a questão dos dons, a manifestação dos dons e tal. E eu, quando eu era garoto, cara, eu recebi muita palavra de pessoas de Deus acerca do que eu vivo hoje, por exemplo. Lá atrás, eu tinha 4, 5 anos de idade, Deus já falava muito comigo sobre isso. Só que eu verdadeiramente nunca tinha tido uma experiência com Jesus, sabe? Porque é diferente assim, cara, você... Vai na igreja, você aprende, tem a doutrina, aquilo é maravilhoso, mas você precisa de uma experiência com Jesus para que a sua fé se torne algo inabalável, sabe? Porque senão acontecem as frustrações e aí você confunde tudo, você confunde Jesus com a igreja e abandona tudo por conta de uma frustração às vezes na igreja. Porque existem duas igrejas, existe a igreja que ela é o organismo, que é a igreja viva, que é a igreja de Cristo, e existe a igreja organização. Uma coisa é diferente da outra, mas uma mora dentro da outra. Entende? Então a gente confunde às vezes e isso acaba gerando algumas frustrações que são difíceis às vezes de reparar ao longo do tempo. Até uma das coisas que a gente sente muito hoje é que, por exemplo, a gente tem um projeto que é evangelístico, que é o projeto da nossa vida, que são os eventos fora da igreja. A gente tem muita gente que às vezes foi ferido, foi machucado ou tem algum preconceito às vezes, sabe? E que tem uma experiência com Jesus e aí depois acabam até encontrando uma igreja para conviver. Então, eu tive uma experiência com Jesus com 19 anos de idade. É isso que aconteceu, que mudou a minha vida. Eu já estava na faculdade e ali todo esse propósito, tudo aquilo que eu vivo hoje começou a ser desenhado. Então, foi a partir de uma experiência com Jesus. O que eu falo para todo mundo é, cara, todos nós precisamos de um lugar de comunhão. A A igreja ela é extremamente importante, necessária na formação, na construção da nossa família. Por exemplo, eu tenho 3 filhos. Pô, eu amo poder ir na igreja com eles, sabe? Ver eles vivendo isso também. Mas, cara, meu conselho sempre é busque uma experiência com Jesus, sabe? Dobre os joelhos na sua casa, fale com o Senhor Jesus, sabe? Sem barreiras, sem limitações, sem medo também. Sem medo. Exatamente, cara. Às vezes a gente cria muitas barreiras para chegar até o Senhor. E se a gente parar aqui agora, cara, e falar assim, mano, vamos orar, vamos falar com o Senhor, a gente para e Deus ouve a gente, Deus responde. Tem um salmo que é 55:17, diz, de manhã, de tarde, de meio-dia, clamarei e orarei ao Senhor e Ele ouvirá a minha voz. Ou seja, Ele ouve a qualquer momento, a qualquer tempo, em qualquer lugar. Então, a gente tem que ter essa noção de comunhão que a gente pode ter com Jesus em qualquer lugar, primeiro, sabe, de qualquer coisa. Oh, a minha vida foi dentro da igreja católica. Minha mãe é daquelas fervorosas mesmo, que cuida de grupo de jovem da igreja, que a vida dela até hoje ela tá fazendo isso no interior lá do sítio que eles têm. Até hoje eles estão trabalhando com jovens e faziam encontro de casais, etc. Então a minha infância foi dentro da igreja. O meu padrinho é um padre. Eu lembro que quando eu era criança, no meu aniversário, o padre me deu um terço. E eu falei, ai mãe, caralho, eu queria um padrinho da hora. Então, tipo assim, eu sempre fui... Eu queria um carrinho. Aí meu padrinho, tem um presente muito legal pra você. Vai mudar sua vida. Nossa! Aí, do nada, ele sacou um terço. Ele, ó, direto da Roma. Aí eu falei, ó, legal. E eu com 10 anos, sabe? Então, tipo assim... Ele deu uma erradinha no presente. Errou a faixa etária, né? Mas coitado. Então, tipo assim, a minha vida eu sempre fui empurrado pra isso. Então, quando eu fiquei adolescente pra adulto, eu me afastei um pouco e falei assim, não, eu tenho que saber o que eu quero. Eu lembro que quando eu... A primeira vez que eu conversei com Deus mesmo, que eu falava, mano, minha mãe fala que eu converso com ele, todo mundo fala que conversa com Deus. Deus nunca me falou comigo. E eu lembro a primeira vez foi na igreja Bola de Neve, cara. Que legal. Eu fui nessa igreja e olhei assim, eu falei, porra, me achei. Uma igreja que eu me achei foi a Bola de Neve. Eu já fui pra várias igrejas católicas e etc. E todas são maravilhosas, lógico, né? Falando do bem e etc. Mas a Bola de Neve, na hora que eu fui, eu falei, porra, me encaixei aqui. Gostei da palavra para assistir. O ambiente, né, mano? O ambiente, a palavra no dia me pegou de um jeito. E foi a primeira vez que eu ouvi Deus. E foi aí, a partir daí que minha vida começou a mudar também. Tipo, começou a dar coisas certas na minha vida. E tem um caso que o Podpah... Eu criei o Podpah há 1 ano e meio. Deu 1 ano e meio. Mas, tipo assim, há uns 2 anos antes de criar o Podpah, eu conversei com Deus e Deus falava. Deus falou... Não, mas conta desde o começo, mano. Tudo, porque é legal. Aquela... Você falou que sentiu umas porradas, umas paradas da hora. É, então, porque, tipo, Deus pra mim é... Eu falo, Deus é meu mano, tá ligado? Eu não falo com ele como se ele fosse um velho, ou sei lá, Eu falo, aí, Deusão, porra, hoje tá tenso. Eu falo com ele assim, sabe? E aí, ele já tinha me dado essa visão do Podpah. E antigamente eu também tinha um canal que eu fazia umas loucuras. Eu gravava minha vida e era muito louco. E eu tava sentindo que tava vivendo uma forma errada e eu queria... Eu falei, mano, eu preciso buscar Deus. E eu fui buscar Deus. E eu fui na igreja, eu fui nessa Bola de Neve revoltado, tipo, mano, Deus não existe, Deus não fala comigo, porra, eu tô aqui fudido e que porra é essa? E eu fui pra igreja. E eu lembro que eu intimei Deus. Tipo, botei ele na parede. Muitos fazem isso, é normal. Falei assim, te dou 3 opções. Imagina Deus olhando assim. Matrix. Deus devia estar assim, vai. Ah, pra lá, vai. Falei, te conheço, rapazinho. Falei, tô aqui, Deus. Te dou 3 opções, sabe? E, pô, cara, eu vivi da igreja, eu acredito no Senhor, mas não... Cadê você, cara? Tá ligado? Cadê você? Eu tô fudido, eu tô mal, mano. Eu preciso de uma luz, eu preciso de algo. Por favor, se você existe mesmo, eu tô aqui aberto. Eu não sei o que aconteceu comigo, eu... Abri de uma forma que eu falei, que isso, eu tô transcendendo aqui. Aí eu dei 3 opções pra ele, falei cada opção. Eu só lembro de 2 que eu tive um sonho também, que Deus falou assim, mano, você tá cativando essas pessoas de uma forma errada. Você é uma ferramenta que eu quero te utilizar, mas você tá utilizando de uma forma errada. Você tá bebendo, você tá fazendo muita doideira e vários jovens estão se inspirando em você nessa loucura. E aí eu fui pra Deus e eu falei assim, meu canal tinha 1 milhão e pouco de inscritos já, esse canal que eu filmava a minha vida. Falei assim, vou te dar 3 opções. Ó, a primeira opção, aí eu paro com o YouTube, foda-se, vou trabalhar com outra coisa e largo essa merda e já era. Aí não senti nada. Aí a segunda opção, eu não lembro, eu nunca vou lembrar, cara, mas foi tipo, alguma coisa assim, não lembro. E a terceira opção foi tipo, eu continuo fazendo o que eu faço, cativando milhões de pessoas, mas sempre tentando motivar as pessoas e falar de Deus. Aí eu senti um negócio. Aí eu falei, caralho. Você caiu no quarto. É, eu caí. Aí eu falei, aí o meu amigo tava comigo, que você é louco? Que foi? Aí eu falei, caralho, Deus falou comigo! No meio da igreja, né? Ele falou, eu caí! Eu nunca acreditei nas pessoas que ficam caindo na igreja e eu caí! Aí o meu amigo me levantou assim, sentou. Aí eu falei, mano, Deus falou comigo. É isso, então eu tenho que fazer isso. Aí foi aí que eu intensificou meu relacionamento com Deus. Mas aí, adiantando alguns anos, veio o Podpah. 2 anos antes do Podpah nascer, eu falei assim, cara, eu preciso dar continuidade ao que Deus falou comigo. Porque Deus falou assim, você não vai ser um pastor. Eu pedia pra Deus, eu falei, eu não quero ser um pastor, Deus, eu não tenho essa vibe. Eu queria conseguir falar de você de outra forma, do meu jeito, sem ser o jeito, sabe, mais sério, mas um jeito mais louco, mais falando de Deus. Ele falou assim, tá, eu vou te dar milhões de pessoas, você vai cativar milhões de pessoas do seu jeito, mas lá pra frente você vai ser meu, você vai ser meu, foda-se. Aí eu falei assim, tá. Tá, eu juro, essa era meu linguajar com Deus. Eu falei assim... Deus falando com o Mítico. Mas aí tu vai ser meu... Você vai ser meu e foda-se. Os anjos no céu te... que tá rolando aí? É, não quando eu chego pra conversar com... compreensão. É, quando eu chego pra conversar com Deus, todos os anjos... Aí, lá vem ele, ó a doideira. Eu tô até vermelho. Ó o papo. Aí Deus falou assim... sincero, eu gosto de sinceridade. Eu sou. Aí eu falei, aí ele falou assim, ó, eu vou te dar... Você vai ser um dos caras maiores do seu país. Aí eu fiquei pensando, caralho, sério? Ele falou assim, você vai movimentar milhões de pessoas. Isso no teu espírito, você ali isso, ouvindo isso. Isso, você vai movimentar milhões e milhões de pessoas. Eu falei, como? Aí eu fiquei 1 ano sem dormir direito. Eu era casado na época, eu falava, caralho, mano, Deus falou que eu vou ter uma parada muito grande, mas eu não sei o que é. Aí eu ficava tentando, eu tentei ser DJ de funk, fazer show, trabalhava com multidões, mas... Eu falava, não é isso, mano. O funk é maravilhoso, mas não é a forma que eu vou conseguir atingir. Não é o que Deus quer de mim. Aí eu parei. E eu sempre ficava batendo na tecla. Eu falei, caralho, mano, que é? Que é, Deus? Meu Deus, me dá uma luz, me dá uma luz. Como que eu vou conseguir cativar milhões de pessoas? E aí veio o podcast. Aí eu falei assim, porra, essa parada de podcast. E aí na hora que eu criei a mente, eu falei assim, mano, eu acho que é podcast. Eu vou criar um podcast. E aí que eu falo que Deus colocou o Igão na minha vida, porque aí quando eu criei o podcast, eu falei assim, cara, eu acho que é isso. Eu vou conseguir falar com as pessoas, conversando, vou conseguir cativar milhões de pessoas, eu acho que Deus vai se amarrar. Eu acho que Deus vai olhar e vai falar assim, é isso, moleque. E por isso que o Podpah, eu digo que, tipo assim, é uma parada de Deus. Porque quando eu chamei o Igão, o Igão foi um cara que, tipo, a gente não era amigo de estar junto todo dia, de compartilhar as coisas. Então eu falei assim, caralho, e na época eu tava criando a minha mina na época, mano, com quem você vai fazer? Eu falei, mano, eu tenho que dar o tiro certo, porque eu já tava 9 anos na internet e já tava cansado também. Tinha tentado um funk, não tava dando certo. O YouTube eu já tava cansando, não queria mais fazer esse tipo de conteúdo, sabe? Eu tava infeliz. E aí eu chamei o Igão. O Igão, cara, em 2 dias, ele veio com o nome, Podpah. Veio com a cor, amarelo. Veio com tudo. Ah, vi decidido. E eu falei assim, que isso, cara? Aí eu lembro que no segundo dia eu falei, Deus. Aí eu senti tipo assim, mano, vai. Isso vai dar muito certo. Só toma cuidado ao caminho, as suas atitudes e o que você vai fazer com esse programa. Porque esse programa vai ser uma parada gigante. Aí eu falei assim, caralho, mano. Doido. E aí eu falei assim, porra, então eu vou dedicar 100% a isso. E eu tenho outra visão minha, que eu tive, tipo, eu velho, mais velho assim, e dando palestra em estádio. E eu falava assim, Deus, como que eu vou chegar no nível pra dar palestra pra milhões de pessoas, sendo que eu sou um bosta, eu não consegui atingir essa galera. Como que eu vou ter moral suficiente pra falar, lotar um estádio? E aí Deus me deu o Podpah. Então, tipo assim, o Podpah pra mim é só uma etapa da minha vida. Beleza. Deixa eu saco. Que eu sei que lá mais pra frente eu vou conseguir, eu vou falar de Deus, só que da minha forma. Porque eu vivi várias coisas, eu já tive várias fases, eu vivi a vida e eu sei muito bem o que é errado, o que é certo, o que é loucura, o que não é, o que é bala. Então Deus me deu essa vivência e eu sei que o final da minha vida, tipo, não o final, né, mas passando essa etapa aqui, eu vou estar devolvendo tudo que ele tá dando pra mim. Porque outra coisa que eu vi dele, ele falou assim, filho, calma, você vai ter sua riqueza, você vai ser tudo isso que você quer, mas eu vou te cobrar. Eu falei, me cobra? Eu vou amar trabalhar, eu vou amar falar de Deus, eu vou amar pregar, mas só que Deus, eu quero fazer do meu jeito. E ele falou, tá bom, mas amadureça, trabalhe, cresça, pra quando você viajar e trabalhar falando de mim, você tem um cacife, você seja alguém foda também, porque eu tô te dando tudo isso. Me represente. Eu falei, demorou. Então, o Podpah pra mim, eu sabia que ia ser um sucesso desde o começo, porque Deus me falou. E é engraçado que tem pessoas que não acreditam, e quando eu falo isso, as pessoas... E tem pessoas que andavam comigo antes do Podpah, que eles conviviam comigo e às vezes falavam, tá bom, Mítico, para de encher o saco, porque eu falava, mano... Eu vou ter uma parada grande, vai ser muito louco, eu vou conseguir mexer com milhões de pessoas, vai ser foda. E eu ficava falando isso e as pessoas, tipo, ficavam tipo, mano, como que você sabe disso? Aí a galera falou, você tá chapando. Eu falava de Deus. Não, Deus me falou. Como que Deus te falou? Não sei. Deus me falou? Então, eu acredito muito nesse seu momento dos seus 19 anos que Deus falou com você e mudou sua vida, porque Deus fez isso comigo também. De outras maneiras, de outra forma, mas então eu creio que... outra linguagem. Numa outra linguagem. O apóstolo Paulo fala uma coisa que é de alterar... Deixa eu pegar o texto aqui. Vocês vão entender. Boa. O texto tem uma linguagem um pouco diferente, mas vocês vão entender. Aqui, ó. Bonito, viu, Mítico? Que você contou aqui. Cara, sabe que esse é o podcast que eu menos falei na vida, né? Sério. E eu fico extremamente feliz, sabe por quê? Porque se você crê nessa palavra que você recebeu, e eu acredito que Deus falou com você, e o que você está fazendo hoje é cumprindo uma promessa que você fez para o Senhor lá atrás. O que você está fazendo agora, você está dando glória para o Senhor a algo que você fez. Você está glorificando a Deus, você está dizendo, isso aqui não é minha culpa, não. Foi algo que Deus me deu. Agora você tem uma grande responsabilidade. Quanto mais nos é dado, mais nos é cobrado. Que é de fazer aquilo que Deus falou com você lá atrás, ser a sua realidade sempre. Um dos grandes problemas do homem é que quando a gente recebe aquilo que tanto procurou, ou que a gente consegue aquilo que a gente foi atrás, a gente perde o nosso coração. E esquece de onde Deus nos tirou e como isso tudo começou. Eu sei de onde Deus me tirou, e você sabe. Só que a gente não pode esquecer. Então, quanto mais o tempo passa, quanto maior as coisas ficam, quanto mais certo aparece que dão as coisas, às vezes a gente é perigoso de perder o coração, sabe? Então, mano, olhando nos teus olhos aqui, muito feliz de te ouvir isso, cara, e pode ter certeza que quem tá ouvindo tá sendo edificado e tá se identificando com você. Porque no fim, cara, o mundo é cheio de pessoas diferentes. O mundo não é todo mundo igual eu, não é todo mundo igual você, todo mundo igual o Igão. Cada um é um jeito. Então a sua linguagem comunica com um tipo de gente que talvez eu não consigo falar. Um tipo de expectativa, entendeu? Mas eu também comunico com um tipo de pessoas que vocês não vão conseguir atingir. Isso é a multiforme graça de Deus. Cada um de uma forma, de um jeito, de uma realidade, um background cultural diferente. Mas olha só esse texto de Paulo. Fiz-me como fraco para os fracos, para ganhar os fracos. Fiz-me tudo para todos. Para todos. Por todos os meios chegar e salvar alguns. O que o apóstolo Paulo está dizendo? O que precisa fazer? É a linguagem que tem que alterar? Eu vou alterar a linguagem. O que eu tenho que fazer para alcançar? Então, vocês ainda é natural. Porque essa é a realidade de vocês. Né? É um mundo que faz parte de milhões de brasileiros, que não é a minha realidade, mas é a realidade de outras pessoas. Então a gente não pode subestimar, às vezes, a forma. A gente não pode, sabe, dizer que Deus não pode fazer ou falar através disso. Não, cara, Deus faz. E um podcast como esse, a gente não tem a noção, ou qualquer um podcast que vocês estejam aqui, mas com o coração atinados com aquilo que Deus quer, pode mudar a vida de alguém. Sabe, que o apóstolo Paulo falou para alguns. Não é todo mundo, às vezes, que vai entender, vai compreender, mas se um compreender e ter a vida transformada, entendeu? Pode mudar a vida de alguém, cara. Então, quando os valores certos são apresentados, são colocados na mesa de maneira honesta, sabe, e inspirada por Deus, vocês vão ter frutos extraordinários, eu tenho certeza disso, cara. Isso é muito louco, né, cara? Quando você consegue ouvir Deus, quando você realmente se conecta com Ele, quando você realmente fala, mano, Deus existe. Então, é o que tá acontecendo na minha vida e na vida do Igão, cara. Às vezes eu moro num lugar que lá é alto, eu fico olhando pro céu, eu fico conversando com Deus e quase todo dia eu converso com Ele, mas às vezes, tipo, eu tô agradecendo Ele de uma forma de tipo, caraca, olha o que tá acontecendo na minha vida, olha um tanto de carinho que eu tô recebendo, olha a minha vida financeira, olha as coisas que estão acontecendo, Deus. Então, eu sofri pra caralho pra aprender e você me deu no melhor momento, tipo, sabe, eu já fui famoso, teve uma época em 2017, 2018, eu tava estouradaço assim, mas só que eu não tinha maturidade, andava com gente estranha, eu gastava meu dinheiro com doideira, vivia na putaria e eu, vamos dizer assim, caiu nas minhas coisas, né? Eu falava, porra, mano, caralho, eu já fui um cara muito hypado naquela época lá. E aí eu sentia que Deus falava assim, aquele não era o teu momento, relaxa. E eu via vários amigos meus do funk, via vários amigos meus do YouTube, que eu descobria esses artistas, eu divulgava esses artistas, e os artistas faziam sucesso, cagavam pra mim, e iam, seguiam, e eu ficava lá, eu falava, caralho, mano, eu ajudei esses caras tudo, eu fiz essa porra toda, e eu não cresço. Eu consigo identificar quem é bom, eu ajudo, eu subo todo mundo e eu sou um merda. Então eu entendi que, tipo assim, não era o momento. Deus falava, você não tá preparado ainda. E eu sinto que às vezes Deus me cobra de tipo assim, ó, tá legal a tua vida, né? Tá da hora, né? E aí, quando é que você vai... E aí, já tá na hora. Eu tava conversando com o Gustavo e é um amigo meu pessoal, eu falei assim, não, cara, pra eu começar a falar de Deus, eu vou ter que começar a estudar mais, eu vou ter que começar a me preparar mais, porque não é um podcast, né? A gente não tá falando de brincadeira aqui. Pra falar de Deus, você tem que saber falar. E o Gustavo falou uma parada pra mim, ficou na minha mente. Ele falou, mas cara, falar de Deus você tem que falar. Não tem um momento certo pra você começar a falar de Deus. Só fala. Olha o que tá acontecendo na sua vida, olha o tanto de pessoas que estão te dando atenção. Será que esse não é o momento também para você começar a falar de Deus? Mano, eu vou falar uma coisa para você. Um conselho de irmão que acabei de conhecer vocês aqui, né? Mas é claro, assim, é bem nítido para mim, pelo menos nesse pouco tempo de conversa nossa, que existe um plano de Deus com vocês, tanto com o Igão como com você. Obviamente, pela tua história, tá muito evidente que existe alguma coisa, sabe? Um projeto de Deus mesmo. E... O meu conselho, cara, assim, é... A gente tem que falar. A gente tem que falar. A gente tem que falar em todo o tempo. A gente tem que abrir a nossa boca. A gente tem que falar. Tem um texto de Jeremias que quando Deus dá uma palavra para ele, uma palavra pesada que ele tinha que falar para Israel, a Bíblia diz que ele fala para o Senhor, Senhor, mas eu não sei falar. Eu não sei falar. Aí Deus fala para ele, abre a tua boca, que eu vou colocar as palavras. Cara, olha o que Deus está dizendo para Jeremias. Jeremias... Abre a tua boca. Abre, e cria coragem. Tá entendendo, Mítico? Abre a tua boca, cara. Uhum. Abre a tua boca, Igor. Abre a boca. Entendeu, cara? E para isso acontecer, o nosso coração tem que estar cheio do Espírito Santo. Porque se a gente abrir a nossa boca e o nosso coração não estiver cheio do Espírito Santo, também não vai jorrar o que é bom. Sabe? A Bíblia diz que do nosso coração procedem as saídas da vida. Então, eu quero fazer. Então, cara, olha o teu coração. Sabe, diga para o Senhor, esses momentos de oração, eles são extraordinários, cara. Eles formam e aceleram a vida da gente, assim, anos e minutos. Uma resposta de Deus. Diga, Senhor, o que eu tenho feito, Jesus, que o Senhor quer que eu continue? O que eu tenho feito que o Senhor acha que não é bom, que não agrada? O que eu posso fazer, Senhor? Aonde eu posso ser melhor? O que eu posso fazer para, sabe, porque, cara, para pensar o seguinte, vocês falam para milhões de pessoas. Cara, isso é a responsabilidade gigantesca. Cara, vocês não precisam mudar a forma que vocês fazem. Não tem a ver com isso, sabe? Parece que alguém vai dizer, não, porque nasceu, tá pronto. Mas é ser intencional e assertivo nos momentos que Deus direcionar vocês. Então, cara, o coração alinhado com a vontade do Senhor, abre a boca. Abre a boca, cara. Vocês vão ver os frutos que são muito melhores do que alguém parar vocês na rua e falar assim, pô, cara, deixa eu tirar uma foto, vocês são, né, do jeito que vocês falam aí e tal, vocês são pá, tal. Mas imagina vocês serem parados na rua por alguém e falar assim, poxa, mano, tava ouvindo o podcast de vocês e Deus me respondeu em uma coisa, minha vida mudou. Mas já acontece. Cara, isso é maravilhoso. Então, imagina que você pode potencializar isso, sabe? Sendo intencional. Aquilo que nasce orgânico se torna intencional. Como assim? Por exemplo, vocês começaram o podcast, deu certo. Nasceu orgânico, certo? Uhum. Mas virou intencional. Tanto é que vocês estão aqui 7h da noite fazendo, tem horário marcado, tem equipe. Então, nasceu orgânico, mas hoje é intencional. Entende? Uhum. Entende? Com o Senhor é a mesma coisa. Nasceu orgânico, Deus já falou com você. Sabe? Que Deus ministre no teu coração também, que vocês tenham essa experiência juntos, sabe? E no momento certo, na hora certa, vocês vão abrir a boca de vocês, alguém vai estar em casa, o convidado que está aqui pode ser tocado, pode ter a vida transformada. Mas, cara, vocês não podem subestimar isso tudo, essa experiência. A tua experiência é muito incrível, cara. De verdade, é muito de Deus isso. Cara, tem muita coisa que aconteceu comigo. O que o Mítico me compartilha, muita coisa que ele me fala, mano, isso aí não é normal. Porque ele me conta as paradas e aí, com antecedência, tipo, acabou de acontecer, ele me conta, mano, aconteceu tal coisa. Beleza, eu ouço ele e passa um tempo, às vezes passa muito tempo, às vezes passa pouco tempo e acontece essa parada e ele não lembra. Eu falo, mano, lembra daquilo que você me falou? Ele falou, nossa, e ele tem um choque assim. Eu falei, mano, ele tem alguma parada de, não sei. Eu zoo que quem me conhece fala que eu sou pajé, porque às vezes eu falo, não sei, eu sinto umas paradas, eu falo umas coisas bem antes que vai acontecer. E às vezes acontecem umas coisas que eu falo, caralho, Deus, você me falou essa parada, hein? Então, eu costumo... uma vez eu tava conversando com Deus, né? Eu falei assim, mano, tem artistas que fazem pacto, né? Com Satanás pelo sucesso e etc. Eu falei, eu fiz pacto com Deus. Eu fiz um pacto com Deus e ele me deu tudo isso que eu tô tendo hoje. Então, tipo assim, se as pessoas entendessem que tem como sim, cara, você fazer um pacto com Deus e você conseguir tudo que você quer, cara. E é muito louco essa visão, essas coisas que ele me dá, que ele me deu, que eu já sabia isso aqui. Muitas pessoas nas entrevistas, você já sabia que você ia estar assim? É estranho falar, parece meio arrogante, mas sim, eu sabia. O que aconteceu comigo quando eu tinha 16 anos, né? A minha primeira namorada, a mãe dela é muito da igreja, não sei se hoje continua, mas na época muito da igreja, muito mesmo assim. De ir pra igreja, ir pra monte, e jejuar e o caramba. E aí eu lembro de ter chego na casa dela pra conhecer, né, a sogra, daquele choque. E aí, tipo, eu tinha a vida normal, trabalhava no McDonald's, funcionário, tipo, totalmente normal. Nunca sonhava com YouTube, vida pública, o caramba. E aí, oi, tudo bem? Ela pegou na minha mão e falou, nossa. Eu falei, que fixe. Ela falou, tá cheio de coisa. Ela falou assim, nossa, ó. A menina que eu namorava falou, o que foi, mãe? Ela falou, esse menino é poderoso. Eu falei, ixi, mano, como assim? Ela falou, desculpa, mas tô te conhecendo agora, mas você vai ser pastor. Eu falei, pastor? De igreja? Ela falou, não. Você vai falar pra muita gente, mano. Você não tá no lugar certo ainda, mas você vai falar pra muita gente. Essas paradas é louca. Falei, mano, essa mulher tá louca, mano. Me viu hoje, mano. Você nem era no YouTube, né? Não tinha YouTube, não tinha nada. Não tinha nada. Aí toda vez ela pegava na minha mão e falou, Igor, você fala muito bem com as pessoas, você vai falar com muita gente, você vai ter esse dom de falar com muita gente. Ela falou, mas não é pastor de igreja. Ela falou, não é isso, é que é a palavra que eu usei e tal. Mas ela falou essa parada, eu lembro disso. Minha ex-sogra falou. Eu falei, caramba, ficou na minha cabeça. E aí quando aconteceu o lance do podcast, do YouTube e tal, eu falei, caramba, será que é isso que ela falou, que eu ia falar com muita gente? Porque eu acredito muito nessa sensibilidade de pessoas, assim, de saber, de... Mano, ela só encostou em mim, foi doido isso pra mim. A gente fala que isso é uma palavra de Deus. Nós somos instrumentos do Senhor. Igual, por exemplo, eu sou um pregador do evangelho, eu não sou um pastor de uma igreja, eu não sou um pastor, eu sou um pregador. Então eu sou um instrumento de Deus. Então tem coisas que eu estudo e falo, mas tem coisas que vêm na hora, tem coisas que são daquilo, para aquele momento, e que é Deus que direciona, e a gente não consegue explicar, não tão, talvez de maneira tão profética como a sua, sabe? Mas isso é Deus falando com a gente. Isso mostra algumas coisas, Igão. Mostra primeiro que Deus se importa muito com a gente. Imagina, cara, que você tem um Deus que criou os céus e a terra, e ele se importa em falar com a gente, cheio de problemas, cheio de defeito, a gente sabe quem a gente é. Então, cara, você ter um Deus que olha pra você e se importa, e que conversa contigo, e que te responde, que ouve as tuas orações, isso é incrível, que fala com você sobre o teu futuro, que te dá, sabe, que te dá direção, isso é maravilhoso. O que é importante nisso tudo? A experiência com Jesus, ela é essencial, ela é necessária, ela te dá direção, ela te inspira, ela te dá força para caminhar, ela te, sabe, ela faz brilhar os nossos olhos. Mas existe algumas coisas que elas têm que ser intencionais. Então, se a gente colocar isso dentro de uma cronologia, por exemplo, o que eu preciso fazer, por exemplo, para viver o que o Igor viveu com 16 anos, de maneira intencional, não esperar o orgânico ou o que o Mítico viveu. Então, isso é importante para quem está acompanhando você a gente. Correr atrás do seu propósito. Cara, o que você quer? Eu quero. Então, existe a primeira coisa. Todos nós, todos, sem exceção. Sem exceção de cultura, língua, raça, todo mundo. Preto, branco, whatever. Quem quer que seja. Todos. A gente tem dentro do nosso coração um vazio. Todos têm. Rico, pobre, branco, amarelo, todos. E é um vazio que a gente não consegue explicar. E que durante a vida inteira tem gente que consegue mais rápido, tem gente que demora muito tempo, a gente vai buscar preencher isso. Até o dia que alguém descobre, que você descobre que isso é só Jesus que pode preencher. É como se fosse um quebra-cabeça de milhões de peças e sempre tivesse faltando uma no meio. E aquela do meio é a mais importante, que dá sentido para todo o desenho. Sem aquilo, o desenho nunca fica perfeito. Então, quando você descobre que aquela pecinha tem nome e isso é Jesus na vida da gente, que é o que dá sentido, que é o que dá razão, que é o que dá, sabe, de verdade, razão. Essa é a palavra. Aí você toma uma decisão. Jesus, eu quero que você faça parte desse desenho. Eu quero que o Senhor entre na minha história. Isso é uma decisão. Tem muita gente que sabe tudo isso que a gente está falando, mas nunca tomaram uma decisão por Jesus. Nunca. Sabe, vivem a vida inteira. Não, eu sei que Deus é maravilhoso, eu sei que Deus responde, mas, cara, se você não toma uma decisão, isso nunca vai acontecer com você. Como assim? Como uma decisão? A decisão é assim, cara. A Bíblia diz: aquele que reconhece, que confessa Jesus como seu Salvador. Entendeu, cara? Ele não é o Deus do Mítico, ele é o meu Deus também. Entendeu? Ele é o meu Salvador. O que é reconhecer Jesus como Salvador? A primeira coisa é reconhecer que a gente precisa. Vocês falaram, né, de arrogância, que isso que vocês estão falando não é arrogância. Mas tem gente que nunca vai reconhecer Jesus como Salvador, porque na cabeça dele ele não precisa de um Salvador. Na cabeça dele ele não precisa de um Deus que diga pra ele alguma coisa. Porque ele é tão cheio de si e autossuficiente que diz, cara, eu não preciso de nada disso. Isso é balela. Então, reconhecer Jesus. Primeiro, Senhor, a tua morte na cruz. Vocês acreditam na morte de Jesus na cruz do Calvário? Acreditam? Sim, eu acredito. Então, a morte da cruz do Calvário não foi pelo vizinho, foi por mim. No sentido que eu tenho que crer. Foi pelos meus pecados. Então, porque esse é o que eu estou falando para vocês, é o que eu faço. Essa é a minha missão. Eu sou um evangelista. Eu apresento Jesus, mas se só as pessoas conhecerem, não muda nada. Então, tem que ter uma decisão. Então, você entende. Isso é intencional. Jesus morreu na cruz do Calvário, foi pelos meus pecados. Eu preciso que o Senhor entre na minha vida. Aí a pergunta que todo mundo faz, que é a loucura de todo mundo. Não, eu só vou fazer isso quando eu for bom. Eu só vou tomar essa decisão então e ter essa vida quando eu for bom. Isso nunca vai acontecer. Porque é igual você dizer que você tem que emagrecer para ir para academia. É extremamente equivocado. Então, a questão é, eu preciso ser bom para tomar uma decisão? Não. Quanto mais ruim, melhor. Na verdade, no sentido de que quando eu entendo que eu preciso de Jesus, igual o cara, um de vocês dois falou, mano, olha como Deus fala isso comigo, cara, eu sou o que eu sou e tal, o que eu faço, entendeu? E é por isso que Deus se aproxima da gente. Deus não está procurando os que se acham bons, Deus quer aqueles que reconhecem quem são, porque é isso que faz Deus entrar. Quando a gente diz que nós reconhecemos a nossa pequenez, tem uma cena do filme Crônicas de Nárnia, da onda, que o ratinho diz, eu não sou digno de ir para outro lado, sabe? Aí acho que é o Aslan, diz, não, e é exatamente por isso que você vem, sabe? Porque você entende que você não é digno. Então, quando você reconhece Jesus como Salvador, então aí que começa a transformação. Por isso que essa é a cronologia. Não, eu conheço Jesus, alguém me fala sobre ele, eu tenho que mudar. Não, você não tem que mudar nada. Você não precisa. Como assim, Deive? Não, não tem que mudar nada, porque você não consegue. Sozinho a gente não consegue. Então o que eu digo é o seguinte: Jesus, tu é o meu Salvador. Eu tomo uma decisão, eu reconheço. Isso em qualquer lugar do mundo. Você pode dobrar o joelho, tomar essa decisão e orar. Jesus, eu te reconheço, tu é o meu único, legítimo Salvador. Eu sou um pecador, Senhor. Foi por mim que o Senhor morreu. E eu quero viver o que o Senhor tem para mim. Eu quero viver os teus planos, eu quero viver a eternidade contigo. Isso é uma oração de decisão. Aí, a partir daqui, aí é onde começa a parte mais maneira da história. Porque daí começam as transformações genuínas, sabe? A mudança não começa sem Jesus, a mudança começa quando Jesus entra. Então, a questão é, cara, eu tive tanta experiência com Deus, mas se isso não acontece, se essa decisão não é expressada, se ela não é, sabe, pra cá fica meio que faltando pedaço, sabe? Então aqui é onde começa a transformação. O Jesus entra no nosso coração. Tem um texto que diz, eu não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. As coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. E aí é onde você consegue viver o novo de Deus, sabe? Então tem muita gente que provavelmente está em casa agora, tá ouvindo isso que você está falando, mano, o que esse cara tem que comigo não acontece? Uhum. Na verdade não existe isso. O que o Mítico falou, todo mundo pode viver. Todos nós podemos viver. Deus está acessível para todos, cara. Um dobrar de joelhos com uma oração dentro de casa muda tudo. Eu voltei para Jesus e tomei essa decisão no quarto da minha casa, chorando de joelho no canto da minha cama, e a minha vida mudou ali. Entende que então tudo isso, cara, pode acontecer na vida de quem quer que seja. Basta a gente abrir o coração e falar, Jesus, eu quero viver isso. Tem uns que a palavra pode vir antes, a experiência pode vir antes, mas isso precisa acontecer, sabe? É tornar intencional aquilo que nasceu orgânico. Mas aconteceu alguma coisa na sua vida, alguma situação que você, sei lá, também tenha se afastado um pouco e decidiu retomar? Porque é muito louco isso, porque quando você decide, tipo, viver esse seu propósito, naquele momento, quando você decidiu, talvez você tenha deixado muita coisa pra trás, né? Então, tipo, você fala assim, mano, vou largar tudo isso aqui é bom, isso aqui não é, isso aqui vai dar certo, isso aqui não vai... Porque... eu fico imaginando, né, que deve ser muito complicado, porque às vezes muita gente que é cética fala assim, tá, mas como é que você me prova que Deus existe? E aí... como que ele falou com você? É uma pergunta, às vezes, sem resposta lógica. Porque eu falo assim, ah, então fala pra ele, sei lá, mexer esse copo, ou apagar a luz, fazer alguma coisa física, palpável. Uhum. E aí, como é que você fala com uma pessoa cética dessa? Como é que você... chega numa pessoa, como que você toca uma pessoa dessa e fala assim, como que você explica a fé, entendeu? É muito louco, porque o que aconteceu comigo, dessa situação, pode ter acontecido com muita gente também, com o Mítico, com você, é uma coisa que eu não sei explicar o que foi, só aconteceu, tá ligado? Uhum. Então, pô, primeiro que tá muito maneiro conversar com vocês sobre isso, não, tamo aqui pra te ouvir. Eu também já parei o pigarro, não sei se vocês perceberam. Tomou água. Com vontade. Já tô menos nervoso e... cara, vamos por parte, né? Tem várias formas de você tomar uma decisão como essa. De você reconhecer Jesus como seu Salvador e tal. De você ter a sua vida transformada pela palavra, pelo Evangelho. A primeira delas é uma decisão mesmo, sabe? Você olha tudo, analisa o mundo, coloca no papel, na ponta do lápis, olha o que você está vivendo, olha como tá, vê as histórias, ouve uma pregação e diz, cara, eu quero isso. Aí você... toma decisão e ali você começa a ter uma mudança que Deus faz. Deus faz. Não é balela. Isso é a palavra. Eu creio com todo o meu coração, senão eu não estaria falando isso aqui para vocês. E existe uma segunda forma, que é quando a gente não tem para onde correr. Quando a vida dá muito errado. Quando a vida sai do nosso controle. E eu vou te dizer uma coisa, cara. A maioria das pessoas toma uma decisão como essa só quando a vida sai totalmente de controle. Os lugares mais fáceis... para você ganhar alguém para Jesus, e não que... entenda por que eu estou dizendo isso para você. Num ambiente de luto, num velório, numa casa onde tem alguém doente, esse é o lugar melhor para você ganhar alguém para Jesus. Os leitos de hospitais, todos os dias tem alguém aceitando a Jesus. porque na cabeça dele não tem pra onde ir. Por que que isso é importante a gente saber? Porque tem gente que deixa pra esse momento, sabe? Vive a vida inteira protelando. Não, um dia eu vou mudar, um dia eu vou viver isso que o Senhor quer. Porque a gente sabe de verdade, lá dentro do nosso coração, a gente sabe o que tá certo e o que tá errado. Sim. A gente sabe o que desagrada a Deus e o que não. A gente sabe, cara. A gente não é bobo, a gente sabe. Até por conta da nossa própria cultura cristã, que já nos ensina o que é certo e errado desde novinho. A gente sabe. Mas tem gente que deixa pra esse momento da vida. Esse é o momento mais triste, cara. Porque é o momento onde você tem que ter muita dor. Aí naquele momento de muita dor, que foi o que aconteceu comigo. No momento de muita dor, você fala, mano, sabe de uma coisa? Chega. Eu quero viver o que Deus tem pra mim. E aí você faz uma decisão, mas aquela decisão, ela carrega tanta cicatriz, tanta ferida, que demora pra você se recuperar um pouco, sabe? Demora pra você... E às vezes nunca acontece. Às vezes é só você tomar uma decisão e você vai embora. Entendeu? Quantas que acontece isso, a gente sabe. Que não dá tempo. E aqueles que não dão tempo? E aqueles que viveram a vida inteira sabendo a verdade, sabendo o que era pra fazer e nunca fizeram, e que não deu tempo. A vida não deu tempo. Entende? Por isso que isso é a decisão mais importante que um ser humano pode tomar. Sabe? É a decisão mais séria que alguém pode tomar. Porque muda tudo. Não muda só a tua eternidade, não. Ele apaga o passado, ele... estabelece o teu presente, ele aponta o teu futuro e ele resolve a tua eternidade. É muita coisa numa decisão como essa. Então eu, cara, a minha experiência que eu tive com Deus foi o seguinte, eu tive um afastamento das coisas do Senhor com 16 anos, eu cresci na igreja, como eu falei pra vocês, minha casa teve muitos problemas, é meio longa a história, mas a minha casa foi um tanto disfuncional durante um tempo, meu pai teve uma quebra financeira, acabou indo embora de casa, não indo embora... fugiu, e a gente não sabia nem o que tinha acontecido, se ele tinha morrido. Nossa, que horrível, cara. É. Então a gente viveu isso. Do outro lado tinha minha mãe, que, sabe, também estava com o coração compreendendo aquilo errado, até que Deus mudou ela e ela começou a orar pelo meu pai. Durante 8 anos ela orou pela vida do meu pai. Deus restaurou a nossa casa através da oração da minha mãe. E aí Deus salvou a minha família, meu pai, minha mãe. Mudou tudo. Teu pai voltou pra casa? Meu pai voltou pra casa, o Senhor restaurou o meu casamento dos meus pais e tal. Só que nisso tudo ficou um reflexo. E eu era o reflexo daquilo, sabe? De toda essa desordem, isso veio pra mim. E eu me tornei um reflexo da desordem. Então, tudo aquilo que eu aprendi, eu me fingi de louco, deixei pra trás. Eu não fiz muita coisa de errado na vida, não, mas eu até brinco que eu sou um ex-nada, sou um... ex-nada. Eu não fiz muita coisa, sabe? Tipo, não posso dizer que eu sou um ex-drogado, alguma coisa assim, ou falar algum... Não sou. Mas o problema é que quando você tem um propósito de Deus e você ignora, isso já é absurdo. Porque você nunca vai conseguir ser feliz vivendo longe daquilo que Deus colocou pra você. É como se fosse, sabe, aquilo ali não tem o que fazer, diferente daquilo... E hoje eu consigo entender isso muito, com muito mais clareza, né, do que eu vivo agora e tal. Mas então, só para vocês compreenderem, quando eu vivi isso, né, tive esse afastamento com 16 anos, dos 16 aos 19 vivi longe de Jesus. Aí entrei na faculdade, namorei com a minha esposa, minha esposa é a minha primeira namorada. Namorei com ela 2 anos, um namoro horrível, briga, ciúme. Cara, horrível, horrível. A gente deve ter se deixado assim, umas 10 vezes. Nossa. Aliança de namoro, eu devo ter jogado mais 5 fora. Cada vez que eu jogava, eu me arrependia, voltava no lixo, não conseguia mais pegar. Tinha que comprar outra. É, cara, maior prejuízo, maior B.O. 2 anos. Dia 23 de abril de 2009, acabou de completar agora. 13 anos dessa data. 23 de abril de 2009, eu já tava na faculdade. Cara, eu tava passando um processo de muita dor, de muita angústia, por vários motivos, coisas que estavam acontecendo e desencadeando dentro de mim, percepções, sabe, que estavam ficando claras. E, cara, nesse dia 23 de abril, eu pensei em suicídio. Foi um dos piores dias da minha vida e foi um dos melhores dias da minha vida. Caramba. É, porque eu vivi aquele dia que demorou 72 horas para passar 12. E quando chegou no final da noite, eu tentei encontrar uma igreja, porque eu precisava de uma esperança, cara, sabe? Precisava que Deus falasse comigo, eu precisava daquele momento que você teve, sabe? Uhum. Eu precisava. E eu tava encurralado, eu não tinha o que fazer, não tinha para onde ir. E aí eu fui numa igreja, tava fechada, tentei encontrar um irmão que passava por mim cantando na época que eu era mais jovem. Ele ia orar num monte lá que tinha. Tentei encontrar ele porque eu queria aquele monte que ele ia orar, sabe? Eu queria isso. Eu também não encontrei, e aí eu fui pra casa. Cheguei na minha casa, passei pelos meus pais desapercebidos, fui pro meu quarto, dobrei o joelho no cantinho da cama e fiz a oração mais sincera da minha vida. Sabe, a oração que eu briguei com Deus, sabe? Que eu falei com o meu coração rasgado. Senhor, eu vou morrer, eu não tenho esperança, minha vida é uma tragédia. Se o Senhor não entrar com providência, se o Senhor, se tem uma palavra, se existe realmente aquilo que o Senhor falava comigo lá atrás, se é verdade, eu preciso que o Senhor fale comigo, senão eu vou fazer uma besteira. Cara, eu, assim, um choro, um desespero, uma oração muito dolorida. E aí eu me lembro, cara, que eu me lembrei de uma Bíblia que estava no quarto da minha mãe, que era do meu avô. Eu fui lá, peguei a Bíblia, voltei pro quarto. E aí falei, Jesus, é só dessa forma que o Senhor vai poder conseguir falar comigo, no sentido, né, que eu preciso e tal. E aí eu falei, fala comigo, Senhor. Eu peguei a Bíblia assim e abri. Abri Salmo 116. Ama o Senhor porque ele ouviu a minha voz e a minha súplica, porque inclinou para mim os seus ouvidos, porquanto invocá-lo enquanto viver. Cordéis da morte me cercaram, angústia do inferno se apoderaram de mim. Encontrei angústia e tristeza e disse, ó Senhor, livra minha alma. Misericordioso é o Senhor, justo ele é, ele salva. Cara, mano, eu caí num choro, comecei a agradecer a Jesus e falei, Senhor, se o Senhor está aqui mesmo, eu preciso que o Senhor fale comigo de novo. Aí fechei a Bíblia e abri. Isaías 60, levanta-te e resplandece, porque já vem a tua luz e a glória do Senhor vai nascendo sobre ti. Cara, nossa, ali eu tomei a melhor decisão da minha vida. Falei, Jesus, eu creio que o Senhor está falando comigo. A partir de agora nunca mais vai ser da mesma forma. Entra no meu coração, muda a minha história de verdade e tal. E cara, foi tão radical que Deus fez comigo, que no outro dia, sem brincadeira, eu era outro Deive. Mudou tudo, cara, mudou tudo. É a peça que faltava, mudou tudo. No meu namoro, que era uma tragédia, o Senhor consertou, me fez entender o que estava errado, mudei tudo. Tanto é que eu casei com a minha esposa, nós temos 3 filhos e a gente já está 12 anos casado, 11 anos casado. Então, aquilo ali mudou a minha vida para sempre. E isso é uma experiência. Agora, quando a pessoa fala, tá, mano, e a fé? Ela... E aí, dá para explicar? Como que se explica? Tem coisas que a gente não vai conseguir materializar a explicação. Entendeu? A gente não consegue materializar. A gente não consegue dizer, é por isso, não é uma fórmula matemática. É transcendente, é sobrenatural. Então, o que vai fazer explicar um milagre? Os frutos do milagre são extremamente especialistas em explicar que aquilo que Deus falou era verdade. Então, Deus falou com você que você ia falar para milhares de pessoas. Era loucura? Tá aqui, pô. Não era loucura. Era verdade. Deus mudou a minha história, Deus falou comigo no quarto, realmente. Era loucura? Não. Tá aqui. Tô casado. Falo de Jesus para milhares de pessoas, tenho meus filhos que eu sou apaixonado por eles, tenho uma vida digna. Então entende que o resultado do milagre é o que faz transformar o milagre que aparentemente não tinha explicação em algo que agora tem uma explicação. Você diz, mano, era por isso que Deus fez, foi por isso, entende? Então a cronologia vai demonstrando que essas experiências, elas são divinas e são reais, pelos resultados que elas trazem para nós de maneira tangível, sabe? Porque era só uma palavra, mas a palavra se materializou. Entende? Então é isso que a gente vive, é isso que eu creio. Então, dá para explicar? Talvez no primeiro minuto não dá para explicar, mas depois você consegue pelo próprio fruto daquilo que Deus falou com você. Mas a fé, você tem que ter muita fé, porque, por exemplo, eu tive depressão, eu passei por poucas e boas nesse meio processo que Deus falou comigo. E eu falava, porra, e eu tentava achar um caminho pra chegar onde eu estou hoje, mas só que sempre eu tive fé. Teve momentos que eu pensei em desistir, teve momentos que eu tentei me matar também. Caramba, cara. Uma vez. E... cara, difícil falar, velho. Só eu sei o que aconteceu na minha vida, tá ligado? Eu sofri pra caralho pra estar aqui, mano. E... eu sou muito solitário, tá ligado? Porque eu vim pra São Paulo em busca disso. Em busca de ser alguém. E... o Podpah pra mim é a coisa mais preciosa que eu tenho na minha vida, tá ligado? Eu sei que isso é só uma porta do que vai acontecer mais no futuro. É por isso que isso aqui tá dando muito certo. É por isso que isso aqui as pessoas nunca vão entender. Nem meus amigos próximos falam, mano, que porra é essa? O que que tá acontecendo na sua vida? Eu simplesmente falo, mano, é Deus, eu não sei. Eu não sei, mano. Eu não sei o que tá acontecendo na minha vida. Só que eu já sofri tanto, eu já passei por tanta doideira, que hoje tá aqui pra mim. Eu sinto que, tipo, eu sou um guerreiro, tá ligado? Eu passei por poucas e boas, mano. Poucas e boas e ninguém sabe. Todo mundo só conhece o mítico loucão, o mítico doideiro, o mítico, sei lá, que fala umas groselhas. Só que no fundo eu sou outro cara também. E eu quero mostrar isso. Eu quero, sabe, conseguir que as pessoas olhem esse outro lado meu também. E Deus fala pra mim, porra, para de ser doido, se tu só mostra o teu lado doido. As pessoas acham que você só é um louco. Ou um cara muito engraçado, um cara muito divertido. Porque eu tento transparecer só isso. Mas eu tenho esse bloqueio. Que tanto eu já me fudi, que eu não quero ficar falando papo chato de Deus. Eu não quero ficar mostrando minhas tristezas. E a todo momento eu fico querendo só zoar. E eu sinto que Deus, tipo, fica falando comigo, mano, basta. Basta, basta. Todo mundo já entendeu que você é loucão. Todo mundo já entendeu que você é. Mas, mano, mostra esse outro lado. Quando as pessoas conhecerem esse seu outro lado... Aí que você vai ficar maior ainda. Porque você já conquistou as pessoas pela diversão, pela parada. Mostra esse outro lado, esse Thiago que ninguém conhece. Então, você tem que ter muita fé. Porque quando Deus fala com você, você não sabe. Você fala assim, tá, como que eu vou falar com milhões, Deus? Você tá louco? Como que eu vou conseguir fazer isso? Mas ao decorrer desses anos, eu fiquei esperando esse momento hoje. Durante 10 anos, eu fiquei esperando hoje esse momento. Então eu me senti preparado para estar passando por isso. E eu sinto que Deus trouxe você aqui. Eu não sei o que eu tô sentindo, tá ligado? Muito obrigado, cara. Você é um cara... Glória a Deus. Você, mano. Isso, então, tipo... Deus... eu tenho uma parada com Deus. Eu tenho várias paradas com Deus que, se eu falar, muita gente vai falar, mano, que porra é essa, Mítico? O que você tá falando, mano? Eu tenho uma regra com Deus que eu vou subindo vários níveis ao decorrer da minha vida. E eu tô no nível 5. E eu minha conversa com ele. E eu falei assim, Deus, quando eu tiver no nível 10, eu vou ser o mais pica e eu vou ser um dos maiores que eu vou falar de você. E esses níveis que eu vou alcançando é só eu e ele. Teve um dia, se lembra do dia que eu tava com a X1, Foi aqui. O quê? Que eu fiquei com o carro e... Ah, tá, que você ficou agradecendo e acabou a gasolina? É, foi uma das vezes que eu só demonstrei esse meu lado engraçado. Foi porque eu tava muito feliz, cara, com o Podpah. E eu entrei no carro, liguei o carro e fiquei no carro falando com Deus. Só que foi 2h30 no estacionamento falando com Deus. E a gasolina acabou. E eu fiz história. Ah, galera, a gasolina acabou. E um monte de gente falou, ah, seu burro, você é burro. Mas a maioria das pessoas não sabia que a gasolina acabou porque eu tava falando com Deus, cara. Agradecendo isso que tava acontecendo na minha vida. E o que que acontece com ele? Eu falei assim, Deus, eu quero 10 níveis. Eu brinco com ele, mano. Sei lá, eu tenho uma conexão muito maluca com ele. E eu falei, caralho, você vai fazer tipo... Super Saiyajins, Deus. Tipo, tem um Goku Super Saiyajins, eu vou subindo em níveis. Juro pra você que é esse meu linguajar com ele. Eu falei, demorou. Cara, muito bom. Vou tipo Super Saiyajins. E aí, cada nível desse, eu vou... Por isso que eu falo, se eu falar minha comunicação com ele, a galera vai dar risada. E aí, primeiro nível, eu tava dirigindo, eu senti, eu falei, caralho, que doideira. Nível 1. Nível 1. Tá, porra. Vim pro estúdio, nível 1, nível 2, pá. E aí, há umas 2 semanas atrás, eu cheguei no nível 5, pá. Deixa eu falar uma parada maneira. Pode terminar, vai. Não, então, mas pra acabar mesmo... Já tá no 5. Cheguei no 5. Tá no 5. Falei, caralho, já tô na metade... Tem uma caneta aí, uma caneta e um papel. Caneta não vai ter. Falei, já tô na metade do bagulho, da minha trajetória já, entendeu? Já tô no nível 5. Deixa eu mostrar um negócio pra você aqui, ó. Aqui. Ó, vamos lá. Tem a câmera pra filmar aqui ou não? Consegue filmar? Deixa eu mostrar um negócio. Então vamos lá. Aqui é essa vida do Mítico. Certo? Então aqui pra você... nada a ver os três chorando na mesa, né? Nada aqui pra você... água, por favor. Por favor. Aqui é o nível 1, certo? E aqui... É o nível 10. Cadê a câmera? Tá aí? Ele vai pegar. Você vem no... Isso aqui, agora, isso aqui vai golaço pra você, tá? Vai ser muito importante pra construção do que Deus tá fazendo na tua vida, mano. Eu não sei por que que eu tenho essa parada. Então vamos lá. Ó, então essa aqui é a vida do Mítico, certo? O Mítico diz que ele tava no 1 e agora ele tá no 5. 5 é no meio, certo? Isso aqui a gente aprende na vida. Essa é a nossa perspectiva de crescimento, né? Quanto mais longe eu chego, mais alto eu fico. Com Deus é diferente. Você vai descobrir isso. Você tá no meio. Com Deus é assim, ó. Você tá aqui, cheio de si, você já tá lá em cima. Quanto mais Deus entra, menor você fica em relação ao tamanho que ele se torna em você. Então, esse aqui é quando Deus entra. Quanto mais Deus entra na nossa vida, menor a gente fica, mais o nome dele aparece, mais o nome dele é glorificado. Tudo. Então, a gente vai ficando pequeno e ele vai ficando grande. Aí você diz, cara, mas peraí, mas você fala para milhões de pessoas. Eu também falo para milhões de pessoas. Então, você está dizendo que você está aqui ao invés de estar aqui? Exatamente. Porque o que me fez sair daqui para cá foi Deus ter crescido dentro de mim. Foi o Senhor ter aparecido. Então, você vai... E cara, estar aqui... Não significa não ter as conquistas, não significa não ter as coisas, não significa não ter uma vida maravilhosa. Pelo contrário, quanto mais de Deus, mais melhor vai ser a vida. Eu não estou falando nem de nível de dinheiro, não estou falando nada disso, estou falando de paz, de felicidade real. Mas com Jesus é assim que funciona. Quanto mais ele entra, menor a gente fica. Tanto é que tem até uma canção, né, que diminua eu para que você cresça em mim. Então, quanto mais o Senhor entrar, menos vai ser você, mais vai ser o Senhor. Então, esses níveis que você está buscando, você vai perceber a cada nível que sobe, que você diminui e ele cresce. Essa é a lógica de Deus. Isso, é. Né? Porque na nossa lógica é, não, pô, quanto mais o nível sobe, porque de todo mundo isso é comum, então mais eu vou aparecer. Não, você vai aparecer, mas daqui, aqui não é mais você, é Deus em você, entendeu? Então, por exemplo, eu falo para milhões de pessoas, mas eu não estou falando de mim, eu estou apresentando algo que muda a vida de alguém para sempre, entende? Então, quanto mais longe eu chego, menor eu preciso sentir que eu sou, porque daí eu tenho dependência, porque senão, cara, quando se a gente pensar que a gente tá aqui e lá em cima, a gente fica meio perigoso, entendeu? Que é aquilo que eu falei para vocês, de guardar o coração. Hoje vocês são o maior podcast do Brasil, incrível, cara, mas isso pode ser ainda maior, quanto mais Deus controlar as decisões, as emoções de vocês. Eu achava que esses níveis era tipo de grana, de fama. Eu cheguei no quinto e falei, não tem nada a ver com nada, isso. Filho, relaxa. Então, quando eu chegar no 10, eu acho que é... Não tem a ver com dinheiro. Não tem a ver. Não tem a ver com dinheiro, não tem a ver com carro, não tem a ver com fama. Ó, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu amo carro. Eu amo carro, eu amo coisa boa. Eu também tenho... Cara, eu sou igual todo mundo. Só que... Não é isso que eu gosto de mostrar. Por quê? Porque eu tenho algo maior para apresentar para as pessoas. Entende? Por quê? Porque eu sei que o carro, mano, se eu colocar que isso aqui é a meta de vida, que o carro, o dinheiro é a meta de vida, vai ter gente que vai chegar aqui lá em cima e vai ser extremamente infeliz se tiver feito a construção de maneira errada. Por isso que eu digo, quanto mais longe, menos de mim, mais de Jesus. Quanto maior o meu nível com o Senhor, menos de mim, mais de Jesus. Então, e o carro que eu gosto? Não, tudo igual, mano, não muda nada, isso não afeta, essas coisas não comunicam, mas você vai saber que aquilo ali não é a prioridade. E quanto mais de Deus você tiver, mais você vai saber que isso aqui não é a prioridade. Mais você vai descobrir que você precisaria de menos para ser feliz de verdade. E eu tô falando isso, cara, porque às vezes as pessoas pensam que, ah, não, então tem que ser pobre, alguma coisa, não tem nada a ver com isso. Mas quanto mais de Deus a gente tem, mais a gente descobre o que verdadeiramente vale na minha vida. Ó, cara, tá aqui, ó. Ó, minha filha. Eu tenho um carro maneiro, mas a proteção de telefone minha não é o meu carro. É a minha filha. Posso te dizer um negócio? Eu tenho um carro que é legal, uma casa legal. A casa pode pegar fogo, o carro pode pegar fogo. Mas isso aqui, pra mim, é importante. Meu casamento é muito mais importante. Minha vida com Deus é muito mais importante. E eu consegui chegar lá. Eu consegui alcançar o que eu queria. Então eu já cheguei para saber que não é isso que traz paz, felicidade de verdade. Sabe? E a gente comunica, vocês comunicam com uma geração muito jovem e muito idealista. E que cria muitos ideais e metas. E é maneiro ter meta na vida. É legal ter. Mas quanto quando você começa a compreender a vida de maneira mais madura, mais consciente, você vai descobrindo que aquilo que você pensa que é prioridade não é tanto a prioridade. Eu conheço, e vocês também provavelmente, gente que conseguiu muito dinheiro, mas não tem ninguém para gastar junto. Entendeu? Pô, não é feliz, né? Que é pior ainda. A gente pensa, a maioria das pessoas acha que a felicidade... Por isso que vem aquela coisa, né? Dinheiro não traz felicidade, mas eu acho que não é essa a questão. Mas a maioria... Eu, mano, teve uma fase que pra mim, eu falei, mano, caralho, eu tinha muita sede de ser rico. Muita. Bonitinho. Muita sede. Eu falei, mano, desde moleque, eu falei, mano, um dia eu vou ser rico, mano. Eu tenho que ser rico, eu quero ser rico, eu vou ser rico, foda-se. Porque aconteceu algumas coisas na minha vida que eu falei assim, mano, quer saber? Foda-se, eu vou fazer do meu jeito e eu vou conseguir. Mas, por causa do nível 5 aí, no nível 3, eu tava emocionado. Queria comprar carro, tênis, uma loucurada. Tava achando que eu era o Bill Gates. E aí, foi chegando no nível 4, no nível 5, eu falei assim, cara... Mano, se no nível 3 eu tava o Bill Gates, agora tá o quê, pô? Não, de atitude. Tô me sentindo um pobre perto de atitude, sabe? Quando você começa a ganhar dinheiro, você começa a... Não, pobre eu sou perto de vocês. Vocês são ricos, pô. Eu sou só... Como é que é? Engraxate. Então, é isso mesmo, cara. Conforme o tempo vai passando, você vai vendo que isso é o que menos importa, sabe? Você tem que buscar ser feliz. E Deus, quando você reconhece isso... Você vê que bem materiais, você vê essas coisas, você fala, puta que pariu, mano. E esse é o real sentido da vida, sabe? E é difícil, eu tento conversar com outras pessoas, eu tento falar de uma forma para as pessoas entenderem. Por exemplo, você é uma pessoa que consegue falar de Deus de uma forma que os jovens ou outras pessoas que, papo chato, vão olhar e falar, opa, que legal, ele fala de um jeito mais descontraído, mais legal. E a minha busca de querer falar de Deus é justamente assim, de querer buscar a molecada, de buscar aquela pessoa que fala assim, mano, não, eu tô fudido, Mítico. Vem com papo de Deus não, mano, eu tenho que trabalhar, velho. Não tenho tempo pra ficar rezando, porra, orando, não quero saber dessa porra. Vai pagar meu salário, vai pagar minhas contas. É. Então não vem com esse papo furado. Então, tipo, eu queria que essas pessoas também entendessem, tipo, buscassem Deus porque, mano... É bom, cara. A gente completa. Mas o que você tá falando agora, o que você tá fazendo, você tá pregando, meu lindo. Isso que você tá fazendo, isso é uma pregação. E sabe o que é legal e porque faz sentido? Porque vocês têm resultado financeiro. Uma coisa é alguém muito pobre falando, olha, você não precisa de dinheiro para ser feliz. Ele não tem. Então, ele não sabe o que é ter dinheiro e ter felicidade, entendeu? Então, vocês têm resultado. Vocês podem falar, mano, seguinte, eu tenho hoje, graças a Deus... condição financeira, tenho um carro que eu gosto, moro numa casa maneira, mas eu sou tão feliz como eu era quando eu morava numa casa menor, porque eu tenho Jesus comigo, entendeu? Só que você tinha que ter Jesus lá pra saber disso também, senão também você fica um pouco confuso. Quer ver uma coisa? Eu moro num apartamento legal, um apartamento legal da minha cidade, eu moro em Joinville, lá é muito gostoso, eu amo a minha cidade. Lá é lindo, hein? É, mas eu amo a minha cidade, sou apaixonado, nasci lá, né, então amo lá. Eu moro num apartamento maneiro, mas o primeiro lugar que eu morei, lá em Joinville, quando eu casei, foi uma kitnet. Cara, uma kitnet que o estúdio de vocês dava 2 kitnetes minhas. Vocês têm noção. Então a gente morava nessa kitnet. Eu me lembro de assar carne uma vez à tarde pra minha esposa, cara, 3 horas da tarde, nada a ver, o sol na sacada, aquela coisa mais fora dos quadros possível, suadeira, churrasqueira e tal. E mano, a gente tava tão feliz, cara, tão feliz, um uninho velho na garagem. E tava tudo certo, porque nunca foi sobre aonde a gente estava, mas quem a gente era e quem estava conosco, entendeu, cara? Então, mano, e agora? Mudou muito, graças a Deus que mudou, mas o meu coração é o mesmo, a felicidade é a mesma, cara, não muda. Mudam os acessórios, mas o coração é igual, entendeu? Então, cara, tem gente que pensa, não, quando eu tiver isso, eu vou ser feliz. Meu lindo, se você não for feliz com o que você tem agora, você nunca vai conseguir chegar. Ou você vai chegar e vai descobrir que aquilo também não é suficiente. Entendeu? Não é suficiente. É muito louco falando isso. Eu lembro, por exemplo, eu e o Igão, a gente era 2 duro. Meu Deus, o Igão horroroso. Eu morei num barraco de plástico. Sério, mano. Quando eu vim pra São Paulo, eu morei num barraco de plástico, onde a gente se encontrava lá. Meu Deus, a gente dava 2 reais cada um pra comprar uma vodka pra nós ficar louco. Já foi feliz ali. Já foi feliz. Então, era isso. Mas a galera viu meus... Nessa época eu também fiz um sucesso que a galera falava assim... Como que esse maluco mora num barraco que tem rato, que tem uns bagulho, e ele grava e ele zoa assim pra caralho? Só que é isso, cara. Eu tava com uns amigos, a gente tava lá brincando, e Deus me falava assim, mano, isso é passageiro. Aproveita isso, você vai aprender muito nesse momento, mas vai. Então o que eu lia muito no comentário era, caralho, olha esse cara, olha esse fudido, mano, o cara mostra o barraco dele, não tá nem aí. Só que eu não ligava, sabe? Eu falava, mano, isso vai passar. E eu lembro uma vez, é até irônico. Você lembra da viagem, mano? O Igão, mano, nossa, o Igão era duro, mano. Duro, ele viajou, a gente foi pra uma viagem. Ele era, eu com 200 reais, eu fui com os youtubers. Eu com 200 reais, eu falei, mano... Ricão. Não, tô fudido, 200 reais só pra viajar pro Nordeste. Aí veio o Igão e falou, tô com 25. Eu falei, nossa, mano. O cara viajou com 25 reais. Não, viajar com 25 reais, mano. Eu tirei onda, hein? Tirou. E quebrou minha Havaiana no primeiro dia, mano. E era 50. E aí o Júlio comprou pra mim. Mas aí é isso. Ô, mano, mas esse nível, mano. Eu me lembro com a minha esposa, pô, quando a gente fez 1 ano de casado. Olha a realidade. Por isso que eu digo, as histórias são muito parecidas, né? De todo mundo é assim. Por isso que é gostoso essas histórias, porque se você tiver um coração grato, você agradece a Deus por tudo. Porra, sim. Por tudo. Cara, qualquer lugar que eu viajo, que é um lugar maneiro, eu falo pra minha esposa, amor, olha de onde Jesus tirou a gente, olha o que Deus fez na nossa história e tal. Olha só pra vocês verem. A primeira viagem minha que eu fiz com a Paulinha foi a lua de mel e tal. A segunda foi 1 ano de casado, fiz uma surpresa pra ela. Era carnaval, a gente casou em fevereiro, né? E aí eu falei pra ela assim, amor, se fosse pra escolher um lugar do Brasil pra você viajar, qual lugar que você iria? Ela falou, o único lugar que eu não gostaria de ir é pro Rio de Janeiro. Que eu não gostaria? E eu tinha comprado do seu preço no Rio de Janeiro. Mentira, então já começou tudo errado, né? Beleza. A gente não acompanha carnaval, pela nossa própria construção religiosa, a gente não acompanha e tal. Então a gente chegou no carnaval, no Rio, nada a ver com a gente... Aquela coisa assim, muito louca, mano, eu tinha 300 reais. Você tava peixinho fora d'água. 300 reais eu tinha, e eu tinha um cartão de crédito que liberava a fatura na segunda-feira, isso era domingo. E aí, mano, eu cheguei no hotel pra entrar, né? Aí a mulher falou assim, eu fiz a reserva online, paguei no cartãozinho de crédito e tal. Aí o cara me atendeu, um rapaz, falou assim, não tá aparecendo sua reserva aqui não. Não... Eu falei, não tá aparecendo na reserva, mas eu fiz, tá aqui no Booking, né? Na época, tal, propaganda foi mal. Aí eu mostrei pra ele e tal, ela falou assim, não, mas você recebeu um e-mail de cancelamento por não aprovação de crédito. Beleza. Ai, velho. Eu não vi isso aí, não. Bom, resumindo, cara, o hotel era 285 reais. Eu tinha 300, né? Aí eu falei, posso pagar no check-out? Que daí liberava o cartãozinho de crédito, eu matava lá. Daí ela falou, não, tem que pagar no check-in. Não. Eu falei, amor, vamos resolver, nós temos que ficar. Peguei 285 reais, sobrou 15. Pra passar um final de semana no Rio de Janeiro. 15 pila. Mano. É, mano, aí eu fui fui com a Paula. Isso é triste, mano. Fui com a Paulinha andar, pô. Você não toca nem um violão, pai? Nada. Não, se eu tocasse, eu resolvia, imagina. Dá um jeito. Brasileiro se vira. Mano, aí agora, eu fui pra rua, cara, aconteceu umas paradas meio trash, assim... Um cara cuspiu no pé da minha esposa, umas coisas meio malucas. Assim, a galera tava meio drogadona já, sabe? Era final de festa. Voltei pro hotel, sentamos os caras assim na calçada do hotel, esperando a fome chegar pra gastar os 15 reais e dormir, né? E, cara, nisso tinha um casal assim na nossa frente. Por isso que eu digo, Deus é maravilhoso, cara. Não tem como não ser um milagre do Senhor Jesus isso, sabe? Tinha um casalzinho assim, um casal na frente. E aí o cara do hotel ficou com dó da gente. Ele viu que a gente tava muito lascado, né? Aí ele veio tal, falar comigo e falou assim, e aí, conseguiu resolver o teu cartão e tal, pra você poder aproveitar? Tocar a vida, né? É. Aí eu falei, não consegui. Na época não tinha Pix, não tinha nada disso. E também não ia ter dinheiro do outro lado pra mandar, então. Aí eu falei, não consegui, cara. Ah, pô, que coisa. Nisso o casal que tava olhando a gente se aproximou e falou assim, o que aconteceu? O que deu? Do nada, cara. Ninguém faz isso, né? Hã? Daí eu falei... Ah, eu tive um problema com a reserva, tal, tive que pagar aqui. Ah, é? Vocês são de onde? Eu falei, a gente é de Joinville. Aí eles, a gente também. Mano. Mano, qual que é a probabilidade disso acontecer, né? Muito pequena. Muito pequena. Aí eu falei, vocês são de Joinville? Pô, de Joinville, é. Mas conta a história inteira. Eu contei a história. Ele falou, vocês querem dinheiro emprestado? Você quer que a gente empreste dinheiro pra vocês? Já ficou meio, opa. Eu falei, mano... Eu falei, não, imagina, tal, que isso, não precisa. Querendo dinheiro, né? Se vocês quiserem, esse é o nosso cartão, nosso quarto de hotel, número tal, dê pra gente. Aí, cara, eu fui pro quarto com a minha esposa e falei, amor, e aí? Vamos aceitar? Vamos aceitar? Vamos. Aí ele foi lá no quarto, cara, me lembro da cena, assim, como se fosse, nossa, como se fosse hoje. Tá cheio de vergonha. Ele abriu, mas eu tava morrendo de vergonha, cara. Ele abriu o quarto, tal, olhou, ô, cara, você vai querer? Aí eu falei, vou. Quanto que é? Uns 600, 800 reais? Mano, eu tinha 300. Como que 800 reais? Eu não ia ter dinheiro pra pagar na volta, né? Aí eu falei, não, mano. Não, 300 reais tá bom, que é o dinheiro que a gente trouxe. Sério, cara, não dá pra aproveitar o Rio de Janeiro com 300 reais. Ele não conhecia a gente, pô. Eu fui do centro até Copacabana a pé. Cara! Nós era muito louco. Falou, meu irmão. Não, você falei, 300 reais a gente resolve. Resumindo a história. Me deu os 300 reais, hoje é um cara, um empresário muito bem sucedido na nossa cidade, um cara muito querido, é Fábio, o nome dele. E aí, cara, não conhecia ele, eu fui conhecer ele depois quando eu voltei, fui lá, agradeci e tal. É um cara maravilhoso. Fui pra passear no Rio e tal. No final da segunda-feira, isso, na segunda-feira, eu tinha 140 reais na carteira. Sobrou 140. Ó, segurou, hein? É, segurei, poupei, né? Aí o cara que tava levando a gente, assim, pro hotel, falou assim, vocês já foram no Cristo? Eu falei, não. Ele falou assim, então eu levo vocês no Cristo. 120. Aí eu falei, 120, 140, o translado do hotel já tava pago, que era pra levar pro aeroporto, vai sobrar vintão, eu como no aeroporto e beleza. Aí ele pegou, falei, pode ir. Deu a volta, aí nós tava perto do Cristo já, ele falou assim, eu falei pra ele, pô, mano, 120 por o casal, barato. Ele, não, é por pessoa. Nossa. Oh. Aí eu falei, mano, pode voltar. Eu tô vendo daqui já. Tá, pode voltar pro hotel. Eu não tenho esse dinheiro, mano. Eu entendi que era 120 o casal. Aí falou, não. Fala assim, ó, mano, mais de dois, mano. Conversando, Cristo já tá entre nós, tá ligado? Não precisa. Jesus é bom. Aí, rapaz, ele falou, sabe, tu não tem conta no banco? Eu falei, eu tenho na Caixa. Então, a Caixa tem no lado do teu hotel. Quando você voltar... Aí eu me lembrei que antes de eu viajar, eu recebi uma carta que eu tinha 200 reais de crédito aprovado na conta. Meu Deus, será duro, hein, bicho? Só fazendo doideira. Será duro, hein? Vocês achando que são o herói da parada toda. Aí eu falei pra ele, não, pô, então beleza, eu tenho 200 reais de limite, quando eu chego lá e saco. Aí fomos pro Cristo, voltei. Cheguei no banco, a minha esposa ficou de refém no táxi. Olha a cabeça, mano. Tipo assim, né, que eu ia pagar... Cheguei lá, o cara falou pra mim assim, não, realmente você tem 200 reais liberado, só que você pode só fazer na tua agência, em Joinville. Ah, porque isso? Meu Deus, olha o rolê! Mano, eu já saí com cara de choro pro cara assim. Falei, mano, só em Joinville e tal. Ele, ah, mano, sabe de uma coisa? Não precisa me pagar nada não, quando você chegar em Joinville, você deposita tudo de uma vez. Então eu voltei com 180 reais de novo. Viu? Então, mano, que doideira, cara. Então ali foi, assim, a gente sabia que aquilo era um milagre de Deus, né? Muito. Na noite anterior, a gente teve uma corrida de táxi pra voltar, que dera muito noite, de Copacabana, que deu 40 reais, o cara pegou 2 reais da minha mãe e falou, não, pô, deixa por 2 pila, porque tinha um casal esperando na frente do hotel e ele ia pegar outra corrida. Então a gente viveu muito milagre. Então isso é a graça de Deus, sabe? Quanto mais de Deus você tem, é os níveis. Quanto mais de Deus, menos de você. Então, por exemplo, cara, por que aconteceu? Porque você é um cara fera, tal, desenrolou? Não, pô, foi tudo milagre. O cara foi um milagre, o taxista foi um milagre, o cara do outro dia foi um milagre. Então, por isso, menos de mim, mais do Senhor. E a gente tem que reconhecer isso, foi Jesus que fez. É muito doido muito isso, louco, é muito louco. É maneiro, mas a gente tá numa parte... Mas não quero passar mais isso não, chega. Não precisa. Eu já zerei. Já passou. Parte do joguinho, não precisa, já foi. Mano, nosso papo tá muito da hora, mas tem que ir pro lado mais espinhoso. Porque tem muita gente que fala assim, pô, nosso mundo é muito desigual, muita coisa acontece, muita gente morre de doenças fatais ou nascem condenadas em ambientes de guerra, enfim, né? A gente não escolhe, não, né? E aí, como é que você vai explicar, pô, então eu sou privilegiado, Deus só serviu pra mim, pra aquela pessoa que nasceu lá em tal lugar, que tá acontecendo uma catástrofe na vida dela, Deus não chegou lá. Como é que é essa relação? Como é que é esse tato, David, tipo, que pra ter com as outras pessoas, pra explicar, tipo assim, cara, sabe, eu fico, porque muitas pessoas podem ter falado assim, como é que Deus existe se existe o câncer, por exemplo? E aí você fica, pô, caralho, é foda, né? E aí, Como é que tem esse tato? Mano, beleza. Cara, essa pergunta, ela dá pano pra manga, né? Você quer que eu vou embora já pra gente não fazer não ter confusão? Vambora. Não, tô brincando, cara. A pergunta é muito importante. Isso é uma dúvida de muita gente. Sim, cara. Minha também. Primeira coisa, cara. Se a gente tratar a nossa vida como aqui, como um fim, a gente sempre vai ficar mais chocado com a desigualdade. Se a gente entender que a vida não acaba quando a gente morre, mas que existe uma eternidade... E é isso que a fé cristã, é isso que eu creio, que existe uma eternidade com o Senhor, onde a palavra diz não haverá choro, não haverá pranto, sabe? Aonde a doença não vai alcançar. Então eu entendo que isso aqui é passageiro, que isso aqui é uma fase temporária. Dentro dessa fase passageira tem uns que se dão melhor, tem uns que nascem numa guerra, tem uns que têm doenças e tal. E aqui, cara, obviamente eu tenho que ter muito cuidado, porque a gente tem que ter empatia pelas pessoas, sabe? Por isso que não dá pra você dizer que todo mundo é igual, sabe? Existem as diferenças, existem as culturas diferentes, existe uma África, por exemplo. Isso que eu ia falar, como é que você, sei lá, porque eu já me decepcionei algumas vezes de estar num lugar e a pessoa pregar, só que aquilo ali que tava dentro daquele específico lugar era bom e que todo o resto não prestava, e foi onde eu dei uma primeira desanimada, assim. Fala melhor, como assim? Eu tava dentro de uma igreja e aí o pastor, ele usou uma palavra... como só aquela igreja é boa. Ele tá errado, pronto. Então já começou errado. Você entendeu? Entendi. Aquela igreja é boa, todo o resto não presta, é só ali que ele vai encontrar a salvação. Tá errado. A vida eterna e etc. Uhum. E aí eu na minha cabeça, né, pô, meu pai nordestino, uma família muito... com muita miscigenação e tal. Pô, como assim? Aí tem uma África com uma outra cultura... com outras religiões, e aí eles não vão ter vida eterna, eles não vão... porque, sei lá, não é Jesus, é uma outra pessoa, é uma outra entidade, um outro alguém. E aí isso me conflita bastante, porque eu falo assim, pô, muito legal, eu amo ouvir o evangelho, mas não por isso eu creio que o cara que é umbandista, ele tá condenado, entendeu? Tá, vamos por partes. Aí a gente já irradia pra um outro assunto aqui. Boa. Vamos resolver. Primeira questão. Mano, eu também vou precisar. Vai lá. Vai lá. Eu fico aqui. Pô. Antes de você dar o start, vai lá. Vou lá então. Onde que eu banho? Primeira direita. Primeira direita. É, Mítico já. Renatinho até descansou com o papo. Ele ficou até suave, né? Ficou tranquilão. Tá gostando? Ah, eu tô. Que bom que você desabafou, mano. Eu senti que você tinha isso aí pra falar há muito tempo já. Ah, mano, é foda, né? Tipo, porque a gente que trabalha com humor, fazendo graça, é foda quando você fala uns assuntos desses, a galera fica... demonstrar frágil, né? É, e a galera fala assim, que porra é essa? Como que é isso? Mas Deus tá na minha vida há muito tempo, mano. E o Podpah é uma obra dele, pode ter certeza. Dá uma inclinadinha no mic dele ali pra não ficar na cara dele. É isso. Mas muito louco, né? Essa pergunta que você fez também é muito louca. Ah, porque são dúvidas, mano. Eu, querendo ou não, a gente é muito leigo e sabe quase nada. A gente poderia chamar outras pessoas também. Não, a gente tem outras religiões e enfim. Voltou. Bater um papo. Voltei. Vou no banheiro também que eu tô. Vai lá, vamos lá, Deive. Tá, mano, vamos lá. Primeira coisa, então, é a questão que você trouxe, que é a questão da desigualdade, sim, né? Óbvio. A pergunta é, a desigualdade, ela é fruto de Deus ou fruto do próprio homem? Cara, a pergunta é muito complexa, que eu acho que eu não tenho a resposta. Vamos tentar fazer uma construção filosófica, porque isso não tem como ser tão simples também de responder. Sim. Quem toma as decisões no mundo são os homens. Sim, são nós. Os governos, são os né? Somos nós. Então, por exemplo, você olha para os Estados Unidos, você olha para o Brasil, você vê disparidades, certo? Sim. Que tem a ver com a colonização, tem a ver com o governo, tem a ver com tudo. Então, o que isso me faz entender é que a desigualdade, ela não está na culpa de Deus. A desigualdade, ela está na culpa do próprio homem. Nós somos culpados. São as nossas decisões que causam esses abismos, entendeu? Então, Deus está disponível para todos, sim, mas a gente colhe das nossas próprias decisões, entende? Então, a empatia entra aqui. Eu sei que às vezes a gente tem decisões erradas porque quem veio antes também decidiu sempre da mesma forma. Então, quando a gente olha, por exemplo, um país onde a fome impera, se você for lá no país, você vai ver que o problema não está no povo somente. O problema está nos governos corruptos. Por exemplo, tem lugares na África onde os recursos que entram não chegam para o povo. O governo vende para o povo. Isso é campo missionário. Entende? Então, o mal do mundo não tem a ver com Deus. O mal do mundo tem a ver com o pecado do homem. Tem a ver com a gente. É nós que tomamos as nossas decisões. Entende? Então, aonde Jesus está, aonde Jesus governa, o mundo é bem diferente. Se você olhar países, por exemplo, onde o evangelho, o protestantismo, ele tomou conta, você vai ver que a qualidade de vida é bem diferente. Entendeu? Eu não tô sendo preconceituoso aqui, não. Só tô falando, não tô falando nem de religião, tô falando de aonde Jesus governa. Aonde Jesus tem espaço. Entende? Uhum. Quanto menos espaço para Deus, mais desigualdade existe. Pode ter certeza disso. Aí, consegue compreender? Consegui compreender perfeitamente. E aí tem o lance, né, da galera que fala, tipo, mas essas doenças terminais, que às vezes a criança já nasce assim e tal. Como é que lida? E como é que você... Eu acho que você já teve muito tato com famílias assim, com pessoas com doenças que chegam em você, tipo, te questionando, porque... Pô, não escolhi ter essa parada, sabe? Uhum. Isso, cara, é uma parada muito difícil. É onde eu digo que se a gente olhar pra vida só com esse curto espaço de tempo, que é, sabe? Ó, isso aqui é a nossa vida na Terra. O resto é toda a nossa eternidade. É muito maior pra frente do que nós estamos vivendo agora. Então, se a gente olha pelo prisma só do que a gente tá vivendo agora, é difícil demais. Sabe? É difícil. Eu venho muito nos eventos nossos, sabe? Pessoas que estão com câncer, que estão com doenças terminais. Eu creio que Jesus pode curar, e eu já vi Jesus curar muitas pessoas. Milagres acontecerem, mas também vi milagres não acontecerem. Entende? Então a gente tem que compreender que a vida que nós vivemos aqui, ela é um curto espaço de tempo, é uma passagem temporária para algo muito maior e extraordinário, que é a esperança daqueles que creem em Jesus, sabe? Uhum. Então, é difícil a gente compreender. São coisas que a gente não entende. Salomão vai dizer que tem coisas que acontecem ao tempo e ao acaso. São coisas que fogem da nossa explicação realmente, sabe? O que eu posso fazer? É pregar Jesus e trazer esperança para essa pessoa. Porque quem tem a esperança da vida eterna, ela consegue ter paz num momento como esse também, sabe? Ela consegue ter paz. E tem gente que é curado, tem gente que vive milagre. Eu já vi milagres extraordinários acontecer. Cara, eu fico tão feliz quando vem pessoas nos nossos eventos e diz, olha... Eu estava com câncer e eu venci o câncer assistindo as tuas mensagens. Deus me deu força para passar por isso, eu venci e tal. Aconteceu agora na turnê dos Estados Unidos que a gente estava. Aconteceu agora. A mulher veio, me abraçou chorando, cabelinho ainda crescendo. Ela falou, olha, pastor, eu assisti tuas mensagens durante o período mais difícil da minha vida. Deus me deu força e eu venci o câncer. Glória a Jesus, estou aqui e tal. Nossa, que legal. Entendeu? Então, tem gente que se vai, tem gente que se vai. Da mesma forma, cara, eu tive uma experiência agora. Uma mãe me abraçou no evento, chorando, e falou assim, lembra do... Eu não vou falar o nome, é chato. Lembra do meu filho? Eu mandei uma mensagem pra mim, pra sua esposa, pra ela orar por nós e tal. Lembro. Daí ela desabou de chorar, pois é, ele faleceu. A gente não viveu o nosso milagre. Então, cara, imagina, o que eu falo? Nossa, como que lida com isso? Como que eu falo pra essa mãe, né? Aí eu falei pra ela, ô, minha linda, eu imagino o tamanho da tua dor. Eu sei o que é um filho, eu sei o amor que a gente tem, mas o que eu posso fazer por você é orar e pedir para que o Senhor Jesus traga um consolo para o teu coração, sabe? Sobrenatural, que você sinta, sabe, tranquilidade, paz, que o Senhor acalme o teu coração, que esse panorama todo seja compreendido, você entender que ele está num lugar sem sofrimento, que é o que a gente tem que fazer. Não tem o que fazer, entendeu? O que eu vou falar para essa mãe? O que eu vou dizer para ela? Eu não vou ficar sem resposta, mas entende que parece que se a gente se depara com isso, a gente às vezes até choca com a existência de Deus. Sim. E esse é o negócio, porque a gente tem que entender, a vida ela é uma passagem para algo muito maior, que é o que Deus tem preparado para nós, sabe? Com relação das religiões, para encerrar a questão de religião A, B, C e D, o que eu entendo é o seguinte, Igor, quando você decide por Jesus... Você decide por Jesus, Jesus é suficiente. Então, não é que a igreja A, B, C ou a religião A, B e C não salva, não serve, não. É que eu tenho o que para mim mudou a minha vida e acabou. Aqui mora o respeito. Eu não posso ficar, se você crê na estrelinha que brilha lá e tal, eu não vou ficar tentando te desconstruir você, te ofender, te machucar. Parece que hoje muito se coloca nos cantos e se briga no meio. Não é assim. Eu te respeito. Se você me perguntar sobre o que eu creio, eu vou dizer o que eu creio. Jesus é suficiente, é o único salvador e tal. Então isso é o que eu creio. Uma coisa não me dá direito de te desrespeitar a tua fé, sabe? Por exemplo, eu tô num programa aqui, um programa bem velho, né? Eu tô num podcast, né? Eu tô num podcast mas aqui. Podcast é um programa também, mano. É, pô, mas vocês estão desde o início aí. É, eu tô aqui e tá óbvio que nós somos diferentes de linguagem, certo? Tá óbvio que a gente tem construções de história diferente, de família e tal. Pô, olha que história incrível, você veio pra cá pra tentar a vida, morou no... é diferente, eu não posso dizer que eu tenho a mesma história que você, sabe? Porque as nossas vidas no começo são bem distintas. Só que o que faz a gente sentar na mesa? Respeito. Eu respeito você, respeito a tua história, respeito a forma que você fala e respeito. Por quê? Porque eu carrego, eu sei o quão importante é. O fato de, se eu te sentar numa mesa com alguém que não acredita, igual eu já fiz em alguns lugares, já entrevistas e podcasts, que quem tava comigo na mesa não acreditava. Tudo bem, eu sei no que eu creio. E eu tô aqui para falar no que eu creio, não para tentar fazer você te forçar a barra, empurrar a goela abaixo, você entende? Então isso é empatia, é se colocar no lugar do outro, entender o tempo, o time das coisas, sabe? Tem um texto na Bíblia que eu acho maravilhoso, que é quando Pedro e João, eles vivem um milagre do coxo que está sentado à porta formosa, só ele está pedindo esmola e o Pedro e João param e falam que nós não temos prata nem ouro, que nós temos te damos, levanta e anda. Só que a Bíblia diz que o coxo ficou paralítico na porta desde quando ele era criança, ele nunca andou, então ele não sabia como andar, quem nunca andou não sabe como anda, certo? Só que a Bíblia diz que eles falam levanta e anda, mas tomam pela mão e esperam com os ombros, debaixo dos ombros deles, firmar-se os arteiros. O que ele está dizendo? Quem nunca andou não tem obrigação de sair correndo. A gente entende que esse é o teu tempo. Cada um tem o seu time. Então, segura aqui, eu vou te ajudar. Relaxa, eu tô contigo. Firma os arteiros. Fica na postura, entendeu? Não é levanta e anda aí, vaza. Não, pô, é levanta e anda, então vem cá, vou te ajudar. Dá a mão, entendeu? Vou te ajudar a caminhar. Então, isso é o evangelho. O evangelho não é uma teoria que eu te apresento e te solto no mundo. Não, cara. O evangelho é uma construção, é um caminhar com Jesus. E, são níveis. Eu concordo com você, são níveis. A gente vai aprendendo mais do Senhor, a gente vai conseguindo compreender melhor a vida, as coisas vão se desembaraçando aos nossos olhos e os níveis vão chegando. Só que é aquela diferença. No mundo que nós cremos, o nível traz eu para cá. Com Jesus, o nível me faz ser menos orgulhoso, menos soberbo, sabe? Menos de mim, mais de Jesus. Essa é só a única diferença. Cara, que aulas. Aulas. Muito bom ouvir sobre, porque é isso, né, David? Entende que uma coisa não invalida a outra, né? Não invalida. Concordo. O fato de ter fome não invalida Jesus. O fato de ter guerra não invalida Jesus, porque isso são consequências nossas. É a consequência do nosso pecado. É nossa, cara. É um homem que começa uma guerra. Não é Deus que começa uma guerra. Ah, porque Deus deixa. Bem-vindo ao livre-arbítrio. Tá aí, você pode fazer, se você quiser destruir a sua vida, você pode destruir. Quantos que destroem? Quantos? Se você ouvir as histórias, por exemplo, dos suicidas, o cara que entra no avião, igual eu vi uma história hoje, meio que por alto, o cara entrou na cabine do avião e matou todo mundo que tava junto com ele. E aí, cara? Que merda. Entendeu? Uma coisa não invalida a outra, só isso, entende? Não, e é uma parada que eu queria muito falar sobre, porque esse lance da intolerância religiosa é uma coisa que me pega muito e é uma coisa que me incomoda e eu não concordo absolutamente. E aí, por isso que eu queria te perguntar, porque é um cara que tá em evidência, fala muito bem, prega o evangelho, e eu falo, pô, porque talvez se o David tivesse nascido em outro local, ele estaria falando das mesmas coisas, mas de uma outra forma, talvez dentro de uma outra cultura, porque eu creio nisso, tipo assim... Que às vezes o caminho é um só, mas às vezes, por ser de lugares diferentes, são outras culturas, outros jeitos. Compreendo. Tem até um livro que fala sobre isso, Fator Melquisedeque, que fala sobre os traços do cristianismo em outras religiões. Mas você vai entendendo que ao longo do caminho, existe um caminho só. E existe as beiradas, que vai dar nesse caminho e você vai compreender o todo, sabe? Então... Eu compreendo o teu coração e a sua inquietação em relação a isso, e ela está muito conectada com o desrespeito e a intolerância das pessoas, sabe? Quando quem conhece Jesus de verdade não tem coragem para ofender alguém. E eu não estou falando de falar de pecado ou de te ajudar a, sabe, a melhorar. Não, não, não. Estou falando de ofender. Sabe, quando eu menosprezo você, quando eu me sinto superior... Mano, quem se sente superior já tá errado. Eu vou contar uma história pra vocês. Teve uma vez que eu fui numa cidade pregar, ministrar. Faz muito tempo isso. E eu fui numa igreja que tinha a igreja da frente que era rival. Já tá errado. Se você tá falando do mesmo Deus, então... Peraí, o que que muda? Se o chefe é o mesmo, a empresa é a mesma. Então, o que que muda? Bom, tudo bem. Cara, eu me lembro que eu tava andando na rua aqui, assim e tal, e aí tinha irmãos da outra igreja vindo aqui. Como eu tava vindo aqui, eles atravessaram a rua e foram pra cá. Caralho. Aí eu falei, Jesus, cara, o que que é isso? Que absurdo. Não é nem intolerância religiosa, é a mesma religião. Só que isso, nós somos assim. Nós somos soberbos. Principalmente, por isso que aquela questão do nível, se a gente não cuidar, quanto mais a gente sabe, a gente fica perigoso, a gente se sente melhor do que os outros. Sabe, às vezes o cara que tem um pouco mais de dinheiro, ele se sente melhor do que o cara que tá no semáforo pedindo ajuda, sabe? E quanto mais a gente tem, mais servo de todos a gente é. Entendeu? Então, por exemplo, quando você olha para a Bíblia, quando você olha para a palavra, você vê que é totalmente o contrário. Totalmente o contrário. Quando você vê Jesus falando, por exemplo, a parábola da ovelha perdida, onde Jesus diz que uma ovelha se perdeu, 99 ficaram no deserto, no deserto. A Bíblia fala no campo aberto, na versão do King James fala open field, que é campo aberto. Significa que Jesus abandonou 99, deixou as 99 para ir atrás de uma que se perdeu. Ou seja, de uma ovelha perdida. Ela que se perdeu, não foi o pastor que expulsou ela. Ela se perdeu. E a Bíblia diz que o Senhor deixa as 99 no deserto para ir atrás do que se perdeu. Aí, lá na frente, ele vai dizer assim, ó. Porque mais vale uma que precisa de arrependimento, né, comigo, do que 99 que são justas, né, ou boas. Eu tenho que ler um pouquinho melhor, até um pouquinho diferente. Só trazendo por miúdos. O que ele está dizendo? Cara, o cara que se acha que são as 99 justas, elas não precisam de mim. E aí, eu vou ler só para não cometer a gafe. Lucas 15 aqui. Bíblia, aqui, Lucas 15, só para não ser leviano no texto. Aqui, ó, Lucas, Evangelho de Lucas, capítulo de número 15. Tá descansando aí? A parábola da ovelha perdida, ó. Ó, digo-vos que assim haverá maior alegria no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Ponto. Aqui mora o negócio. Quem é que não precisa de arrependimento? Todo mundo precisa. Então, as 99, elas não existem. Porque todos precisam de arrependimento. Todos os dias. Todos nós precisamos nos arrepender. Todos os dias. Para quem que Jesus está falando isso? Para os fariseus. Os fariseus que eram os religiosos da época e que se sentiam superiores aos demais porque eles eram detentores da lei. Entendeu? É para eles que Jesus está falando. Vocês não precisam de arrependimento, então vocês vão ficar no deserto sozinhos. Quem precisa de arrependimento e reconhece, e me reconhece, está no meu colo indo para casa. Entende a diferença? Então, quanto mais eu digo, Jesus, eu não mereço, eu não posso, eu não consigo, só o Senhor, e eu respeito, melhor é a minha vida com Jesus. Entende? Quando eu me sinto superior, esse negócio de, ah, você não merece andar comigo, eu sou melhor do que você, a minha religião é melhor que você. Isso não é evangelho. O evangelho é diferente disso tudo aí. O evangelho é Jesus. Olha para Jesus que você vai entender. O modelo é diferente. Bela palavra. Eu queria saber o que que é isso aí. Ah, mano. Não é jabá, eu tentei dar fora do... Não, mas se for também, não tem problema. Ah, então vai ser. É, aqui, já que... Mano, eu trouxe os últimos 3 livros, é presente pra vocês. Opa. Por apenas... Mano, esse aqui é O Amor Mais Louco da História. É um livro que fala sobre o amor de Jesus. Eu falo sobre o amor de Jesus de uma forma, sabe, que todo mundo consegue entender. Isso é um livro maravilhoso. Você fica apaixonado por Jesus, sabe? Que foda, mano. Esse aqui é o Coragem para Recomeçar. Também é um livro que fala sobre recomeços e a necessidade de reconhecer os erros antes de início. Por isso que tem que ter coragem. E esse aqui, cara, é o meu último livro, que é um devocional. Esse aqui é um livro para ler 40 dias. Esse aqui eu acho maneiro. Se vocês quiserem começar, eu sei que vocês amam a leitura, acordam todo dia de manhã, leem. Passa um café. Eu leio alguns, viu? Eu leio alguns. Sentam olhando para a vista. Não, brincadeiras à parte, cara. 40 dias. Acorda de manhã, antes de fazer qualquer coisa, antes de ligar o telefone, ver o WhatsApp, lê um capítulo super rapidinho. Tem uma palavra, uma indicação de uma oração, de alguma coisa. E vai ajudar muito vocês. Isso aqui, cara, é um livro que tem abençoado milhares de pessoas. Alegria do Amanhecer. Alegria do Amanhecer. E tem tudo... Agora é o jabá. Você tem tudo aonde? É, pode mandar. Não, é Deive Leonardo Store. DaveLeonardoStore.com.br. Lá no meu tem tudo, manda pro Brasil inteiro. E como que funciona o seu dia a dia, cara? A sua... sua rotina? Você tem livros? Você, como que funciona a sua vida? No final de semana você vai pra palestra. Como que é a sua vida? Cara, eu vou falar como que é a minha vida de manhã. Acordo com meu filho na cama, com os meus dois normalmente, eles vão pra cama de manhã. E essa é uma das partes mais gostosas da minha vida. Durante o dia tudo normal e à noite eu faço meus filhos dormir. Tudo como uma vida normal. Vida normal. Vida normal. Mas você viaja muito? Como que é a sua... Hoje eu não vi minha família. O que que eu entendo, cara? Que se eu sacrificar a minha família pra fazer o que eu faço, minha família vai morrer, eu não vou ter mais autoridade pra falar. Entendeu? Então eu equilibro as coisas. Eu tenho tempo com a minha família. Então, por exemplo, amanhã eu tenho um evento quinta, amanhã em Rio Claro, sexta em Limeira, sábado em Bragança. Acho que é isso. Mas a minha como é aniversário da minha esposa dia 30, tá vindo a minha família toda pra gente amanhã ficar o dia todo junto. Que da hora. Entendeu? Então eu vou ficar sexta, sábado, domingo com minha esposa, meus filhos e meus pais. Porque é a minha prioridade. Minha prioridade é assim, ó. Deus, minha família, meu trabalho. Não o contrário. Uhum. Tem gente que é o trabalho, Deus, a família, entendeu? O trabalho, não. Minha prioridade é o Senhor, minha vida com Deus, não adianta nada. Minha família, meu trabalho. Mas às vezes a gente se perde muito no trabalho. A gente sempre, às vezes, quem trabalha muito, coloca o trabalho muito na frente, cara. E é difícil, às vezes, você se perde, porque você tem que saber, de vender eu já tô feliz. Eu falei, caralho, faz um ano que eu não vejo minha mãe. Dedica tempo. Sabe por quê, cara? Porque você tem que se fazer é quanto custa o dinheiro que você ganha. O que te custa? Se te custa a tua família, se você não consegue ter tempo de qualidade, é pouco tempo, você vai esgotar e não vai aguentar, vai sucumbir. Então a gente precisa ter o equilíbrio. Então, cara, a sua família vai vir pra cá, para tudo, cara, cancela a reunião. Eu dou muito balão em reunião, cara. Meu filho me pede pra eu ficar com ele, meu filho tá doente, esquece todo mundo, esquece trabalho, esquece todo mundo, pausa. É o meu filho, ele que precisa de mim, porque sabe de uma coisa? É ele que vai pra casa comigo no final do dia. Entendeu? É ele que eu faço dormir, que eu oro com ele. Porque sabe qual que é a doideira de tudo? Meu filho pode crescer e eu falo de Jesus lindo pra todo mundo. E meu filho ouvir esse podcast e fala assim, o que adianta? E a gente é abandonado em casa. É uma bênção pra todo mundo e pra nós não é? Então não adianta nada isso, sabe? Então quer dizer, é influente na vida de todo mundo. E dentro da tua própria família tu não tem autoridade, não tem influência. Então essa conta não vale a pena. Não vale a pena. Tem muita gente que sacrifica a família por algo que depois você vai precisar o fruto só vai ter sentido se a tua família tiver do teu lado. Não, é da hora ouvir isso, porque eu acho que tanto você tá passando por isso também, né? Às vezes a gente dá aquela afastada da mãe, dá aquela afastada, e a gente tá de longe e a gente fala, puta, tá errado isso, cara. Vocês tiram férias? Tira, mas final do ano... Bem pouco. 10, 15 dias. Tem que ter férias, tem que ter descanso, porque é isso que mantém a gente... dando fruto, sabe? Se você não faz isso, você vai sucumbindo e se destrói. Tem a depressão. A depressão de muita gente é fruto de esgotamento emocional. A pessoa não sabe parar, não sabe descansar, não sabe resolver as suas dores, vai carregando, armazenando. Por que vocês acham que tem tanta gente com ódio na internet hoje? Você pode ver. Por que a internet é um ambiente tão hostil? Porque as pessoas, elas não resolvem as suas emoções, elas carregam. E aí vira um caminhão de lixo, vai subindo lixo. Quando você vê, meu amigo, a sua vida acabou. Verdade. Entendeu? E aí o resultado tá às vezes nos comentários, nas tretas, nas brigas. O pessoal parece que tá com sede, com ódio, sangue nos olhos. Por quê? Porque aqui dentro tá tudo problemático, tá tudo errado. Tá tudo mal resolvido. Eu vou começar a ler muitas mensagens dos seus fãs. Leia, Papichu. Eu vou começar aqui pelo Jonathans. Ele falou assim, ó, primeiramente eu venho agradecer a Deus pela vida de todos presentes no Podpah. Deive, que Deus continue usando você para trazer essas palavras de paz em nossos corações. Um salve do Jonathan. Salve, Jonathan. Que legal. Um salve, Jonathan. É nóis. Salve, Jonathan. O Gessabeck falou aqui, ó, quando meu avô estava com câncer mesmo, eu sempre mostrava o Deive falando para ele. E aí, o milagre veio. Só gratidão por esse cara trazer a palavra para nós e fazer com maestria a gente entender o significado da palavra. Glória a Deus, arrepiou aqui, pô, que legal, que alegria. É o que você tava falando, né? É, essas histórias é maravilhosa. O Ezop falou aqui, ó, pergunta, por favor, se ele já sofreu alguma perseguição por ele ser evangélico. Já, claro que sim, óbvio. Até a própria palavra já te diz que vai acontecer isso, né? que a gente vai ser, isso vai acontecer. Então, sim, já de várias formas, de vários jeitos. O Bruno falou aqui, ó, poderia falar para ele explicar para os meninos sobre Ana, um dos grandes exemplos para ser fiel a Deus, e pergunta para ele como ele, sendo jovem, pode orientar alguém que não tem tanto conhecimento, falar de Deus para as próximas pessoas da nossa idade. A Ana é uma personagem da Bíblia que não tinha filhos, e a Bíblia diz que ela clamou durante muito tempo. Ela sofria muito com essa falta de filhos, porque no Velho Testamento, nesse período da história, não ter filhos era não ter a bênção de Deus, sabe? Na contrapartida, ela tinha uma mulher chamada Penina, que tinha filhos e que zombava dela e tal. Resumindo, ela clamou em oração durante muito tempo, até o dia que Deus respondeu e deu para ela um filho chamado Samuel. Então Deus deu para ela o filho, e ela tomou uma decisão que foi consagrar esse filho ao Senhor. Ela devolveu o filho. A Bíblia diz que Deus deu mais 5 filhos para ela. Samuel se tornou um grande homem de Deus, um grande homem da Bíblia, um sacerdote, que inclusive foi o que ungiu o rei Davi para o rei de Israel. Onde está a história de Ana? O temor a Deus, né? O fazer da maneira certa, porque quando você recebe normalmente uma coisa, você quer esfregar na cara dos outros que você venceu. A Bíblia diz que não é isso que Ana faz. Ana não vai na casa de Penina, Ana vai no sacerdote, que era Eli. Diz, eu quero que meu filho seja criado na presença de Deus. Sobre falar de Deus às pessoas, eu já disse com vocês aqui, primeiro, deixar o Senhor Jesus inundar o nosso coração, sabe? O nosso ser, a nossa alma, transformar a gente. E o fato disso acontecer, o abrir a boca, já vai fazer com que as pessoas sintam Deus em nós, sabe? E tem uma coisa, cara, as pregações mais impactantes são aquelas que não têm palavras, são aquelas de atitude. As atitudes são as maiores pregações que existem. Caramba. O Thor falou aqui, ó, pergunta pra ele sobre o fim dos tempos, o que estamos vivendo agora e o que está por vir. Se ele acha que as profecias já estão se cumprindo, a última trombeta a tocar. Ah, cara, isso aí é sobre a volta de Jesus, né? Sim. O arrebatamento, e isso é real. Isso é real, a Bíblia fala sobre isso. Então, aquela parada que você falou, né, dos insights que Deus te dá, que Deus te mostra antes, o que a gente está vivendo, Deus já mostrou pra alguém lá atrás, que está na palavra, os profetas, sobre o final dos tempos. Os sinais nós já estamos vivendo. O amor de muitos esfriando, nação contra nação, pai contra os filhos, filhos contra os pais. Então a gente já está vivendo os sinais. E muitas coisas já aconteceram e estão acontecendo, que demarca o tempo do fim, sabe? Que é a volta de Jesus. Para aqueles que entregaram a sua vida para Jesus, é os que serão salvos e arrebatados, né? O que a palavra fala, essa é a linguagem que a Bíblia se utiliza. E aí tem o lado oposto, que vocês também já sabem o que é o inferno, que é a condenação daquele que não reconheceu Jesus e viveu a vida como quis, e esse é a consequência. A Bíblia fala isso, não é a gente que está falando. Então você crê que quando Jesus ele vem, Deus manda ele e ele morre na cruz e tal, a situação daqueles tempos eram piores das que as de hoje? Eram piores dentro dos seus tempos, dentro da noção de realidade daquela época. Por exemplo, Sodoma e Gomorra, que é quando a Bíblia fala de pecado extremo, quando Deus dá aquele reset que destrói Sodoma e Gomorra. Lembra de Ló, que sai de Sodoma e Gomorra, tal? Deus fala com Abraão, nos carvalhais de Manre, e Deus destrói Sodoma e Gomorra por conta do pecado que tinha chegado até o Senhor. Bom, esse período era um período muito dramático da história. Uma vez até ouvi alguém falando, um pastor falando o seguinte, que a nossa geração de hoje faria Sodoma e Gomorra parecer um lugar de santidade, perto do que nós estamos vivendo agora. Porque, obviamente, a gente tem uma fase, a gente está muito mais avançado em muita coisa, né? E tem um caos muito maior agora. Então, eu acredito que o que nós estamos vivendo agora é muito pior do que lá atrás. Isso é a natureza do próprio homem. O homem vai evoluir em fazer o bem, mas também evolui em fazer o mal. Então, né? Isso faz crer que talvez não demore. Não. Sabe como a gente tem que viver? Quando eu aceitei a Jesus, foi abril de 2009. Eu me lembro que um dos primeiros eventos da igreja que eu fui, eu era de uma igreja muito simples, uma igreja pequenininha, mas que foi maravilhoso para a minha vida. Foi um cara pregar na nossa igreja, chamado Lauri Franco Vilas Boas. Me lembro até hoje, ele é do Rio de Janeiro. E ele foi pregar, e aí ele tava no carro com um cara que tava dirigindo para ele, assim, e aí o cara tava dirigindo rápido, tá aquela loucuragem toda, e ele olhou pro pastor, e aí, pastor, você acha que Jesus vai voltar quando? Ele falou assim, agora. Aí o cara freou o carro, ele falou, como assim, pastor, agora? É, irmão, porque pelo jeito vai chegar para nós antes do que vai chegar para os outros. A gente tá indo embora. Resumindo, uma coisa que ele falou o seguinte: a gente tem que viver como se Jesus estivesse voltando agora. O que isso muda? Muda meu temor, muda minha forma de conduzir a minha vida, entendeu? A Bíblia diz que a vinda de Jesus, a volta dele, né, a terceira, vai ser como um ladrão. Ninguém sabe a hora que um ladrão vai vir. Ninguém sabe como ele vai chegar. Mas se sabe que ele vai chegar, entendeu? Então vai ser um abrir e fechar de olhos. O que que isso causa em nós? Me causa uma sensação de fazer a minha vida, eu tenho que consertar a minha vida agora, não tem que ficar esperando, entende? Porque essa é a noção. Se eu soubesse que o ladrão ia vir, eu não sairia de casa e trancaria as portas. Mas como eu não sei, então é melhor viver com a porta meio trancada e vigiando em todo o tempo. Irmão, você gostou de estar aqui com a gente hoje, ter trocado essa ideia? Ô, mano, muito legal, muito maravilhoso, assim. E tô muito feliz de ouvir as histórias de vocês. Desejo do fundo do meu coração, sabe? Que Deus cumpra em vocês as promessas dele, sabe? É nítido que Deus tem algo com vocês, é nítido no olhar de vocês, é nítido na conversa, foi muito leve. Tenho certeza, cara, que agradou o coração de Deus e que as pessoas que estão assistindo, que vão assistir depois, vão ser abençoados, principalmente pelas histórias que vocês falaram hoje. Eu tenho certeza que Deus usou vocês e que Deus abençoe. E muito obrigado. Espero que vocês tenham ficado felizes também. Nossa, muito feliz de estar com vocês. Foi até um episódio, como que eu falo assim, meio que a parte, né? Porque normalmente é o convidado que fala mais, né? E é sempre assim. Só que hoje também, sei lá, é um assunto que a gente também quis compartilhar, quis falar. A gente não fala muito, né, cara? Não, você também nos ouviu e até a gente se emocionou, então foi muito legal. Espero que quem assistiu também tenha gostado. E vocês se ouviram? Pô, isso é importante vocês não esquecerem disso. Às vezes eu sentia sempre vontade de falar de Deus no meu podcast e nunca tive oportunidade. O bagulho é meu, como que eu não falo na minha parada, entendeu? Amém, que legal. Então espero trazer mais convidados também, se você gostou. Posso fazer uma oração, cara? Eu nunca fiz isso num podcast. Pode, mano, fica à vontade. Acho que tem muita gente que tá assistindo a gente que talvez gostaria de tomar uma decisão como essa, sabe? Que tá ouvindo as histórias e fala, cara, eu quero viver isso, eu quero ter uma vida com Jesus e tal. Quero orar por vocês também. Amém. E tô sentindo essa leveza, essa paz para poder fazer isso aqui com respeito. Então é isso, vamos orar. Jesus, obrigado, Senhor, pela oportunidade que o Senhor nos deu hoje de sentir a tua presença, Senhor. Assim como o Mítico estava dizendo, Senhor, que sentia algo inexplicado aqui, Senhor Jesus. A gente sabe que isso é a tua graça, que é a presença do teu Espírito Santo. Eu sei, Senhor Jesus, que na casa de centenas de milhares de pessoas, Senhor, é a mesma sensação. Jesus, que a tua presença invada todos os lugares, que o teu nome seja pregado em todos os lugares, Senhor Jesus, e que vidas sejam transformadas para a glória do teu nome, Jesus. Abençoa o Mítico, abençoa o Igão, naquilo que o Senhor planejou e projetou para a vida dele, Senhor. A produção do programa, todos aqueles que estão aqui, todo mundo que está em casa, dar da graça do teu nome, Senhor, da tua presença, do teu cuidado, do teu favor sobre nós. Jesus, nós te amamos, eu amo o Senhor. Obrigado por hoje e pelos próximos dias e etapas extraordinárias que virão em nome de Jesus, Pai. Dá sabedoria para o Mítico falar do teu nome, que as pessoas vejam nele cada vez mais a tua presença, assim da mesma forma sobre o Igor. Em nome de Jesus, amém. Amém, meu irmão. Amém. Muito bom te receber aqui hoje. Tamo junto, mano. Gente, se você não conhece o Deive, siga ele nas redes sociais, estão aí na descrição, certo? Dá ajuda na hora. Leia os livros. Compram os livros dele. Isso, exatamente. Se você gostou, deixa o like. Se inscreva no canal. É isso, né, Mítico Jovem? É isso mesmo. Espero que você tenha gostado, se divertido, aprendido e fique feliz. Até amanhã. Dignidade já. É nóis. Curtiu, né? Até o Renatinho ficou quieto. Ficou quietinho. E aí, meus irmãos, curtiram?